Real Podcast, mais um vez hoje no está time completo, JB Pires e Ronnie Different. E hoje, man, já dura, eu não falei há uns 10 anos atrás, ou mais, 2011. Já não estou falando. Yeah, tô com cheio de hands, com cheio de JB. Red Lima, man. É um prazer de novo, Deus sabe qual é. Moça, te mandei bem, mano. Lembra de 2011, quando a banda Two Seconds to Quebra Canela não cantava. Foi na cinema da praia e depois no Instituto Francês. E depois nos sentava lá na frente e prédio de farmácia de Palmarejo no Congressal. Como é que é? É verdade. Bobinha em Brasil. Yeah. Não, só da Babos. Da Babos Brasil. Fala, Brasil. Eu. Primeira vez que a gente saitava fora. Mandon, e o senhor ainda fala sempre que ele é um conversa de bar. Só que um conversa bem inteligente, num bar bem inteligente, bem sabe sem bebida. Então, a primeira coisa que a gente pede é flano, quem que é bom, mas imagina uma nós é um folha branco. Aquele que você está presente na boca aberta, ele sim. Yeah. Ah, é sim, e pronto, eu conheci o Parede Lima, o Rei Wilson Lima, que é nome que ainda assim, nome que não conhecia academicamente, digamos assim, e me forma na sociologia, me investiga estudos urbanos, e pronto, e mim, no fundo, ainda costuma falar a mim, tive sorte de seguir todo o processo na praia, é, como a mim. Não tenho idade, já quase idade com a verde. E, quase, quase, ainda não. Então, me tudo que esse processo me seguiu. Né? Me seguiu. E quando começa a estudar de fato que as questões urbanas, e as questões de violência, no plural, se manda falar por violência, muita coisa, que é só aquilo que tu pensa bem. E já, no fundo, era algo que me já conviveu com ela antes, uma coisa que começa agora. A coisa torna, intensifica, torna muito mais problemático, digamos assim, se não crer chama assim. E como a sociedade transforma, torna melhor ou pior, depende da perspectiva de cada um. Mas a mim me interessa para aquele tema ali, quem está a trabalhar, né? Obviamente questão de violência, que leva a rap. É para mim, porque eu conseguia falar da violência sem rap. É, yeah. A questão de daily life, uma pessoa estuda de maneira que é adaptado. Então começa a pesquisa, desde 2007. Não propriamente questão de tag, começa com crianças em situação de rua, né, que tenta perceber a ligação entre meninos com delinquência e que ela bata-lhe-bam, até que em Chile começa a ser crime organizado, tráfico de droga e por aí. Né. Então a gente tem um trabalho, um polifle de uns 15 anos, reflete sobre que esse tema, até dialoga, né, para modo de entrar, chama. Pesquisa, para fazer pesquisa, pesquisa é uma coisa viva, é uma coisa que está dinâmica, então tô. Pesquisa porque por isso está dentro do gabinete, tem que ser na treino, ainda falando da etnografia lá um curso, então no fundo é que tem começo, é tem um começo, é tem um começo, mas não começa até tanto, então só coisa que não está própria, ou que não está bem, tem quadra, coisas que de nem infância, coisas que surgem, copo leite, bora, café, tudo que as coisas que não está própria hoje, tem minha memória. É coisas que já não estou de água, simplesmente sociologia ajuda a enquadrar ele por ser sociedade ali. Portanto, nunca começo a fazer etnografia agora. Nem começo a fazer etnografia a longo prazo, minha perspectiva é a perspectiva de um menino copo leite de Platão. Me sempre segui uma praia, e, mas em diálogo, primeiro que o ponto é que está a falar do subúrbio praia, né? O subúrbio Platão, a primeira periferia de Platão. Ok, cheio, não vou agora você me perguntou logo. Ah, man, logo quando começa a tua flanca, tem que perguntar aquele copo leite, para morrer. É para morrer pobre que tinha com dinheiro para comer leite na café, tá falando, não, aquele copo leite é nós embora café? Minta flow, assim, the flow de monte começa a trabalhar. Tem uma versão mais antiga, mas tem o mesmo sentido. Copo leite tem dois significados. Ele é uma conotação racial e classista. E começa classista. Vamos ao copo leite. Escola primária era lá na pracinha, escola grande. Yeah.
tipos, né? Onde que gosta, não esqueço que tem Café Sofia, tem cinema. Que na tempo colonial era um caos exército português. Uhum. Né? Pronto, deve estar a escola, Mila que estudou a escola primária. E já na altura, e era só um menino que estou para estudar lá. Antes de tempo colonial, começa um pronto, governador naquelas políticas tarde colonial, para mostrar uma colonização está suave. Desde começa a seta para menino subir praia, bastuda. Sei que ele é converso com alguém desgrane no platô, é que nunca viveu. Uhum. E, inclusive, alguém chateia a flama essas que mistura seus filhos. Eles fazem greve, tive uma época que a escola fica lá na moradia. Na moradia não, lá na. Que não está falando bateria, na Rua Coreia. Sim, sim. Madragoa, fica por aí, e para alguém que gosta de mistura. Então, alguém começa a misturar. Aquela geração mutante, a minha campo começa a misturar a escola grande, coisa que tinha, não se falar de tempo de leite popota. Onde que traram leite popota com diarama? De orar, eu acho, não sabe como é na vida de hoje. Mas leite popota agora não. Leite popota nunca gostava. Então, dizer que aconteceu. Quem que tinha condição de levar esse leitinho, copo leite, nasci, que hoje é um coisa banana, né? Botar levar aquele copo leite com aquele sante para a escola. Não se falou de anos 80, anos 90, ok? E então começa a ter, houve uma distinção de meninos de copo leite. Copinho de leite para meninas, meninos que supostamente, como copo leite para a porta de arara para pobre. Não foi para tudo ninguém. Mas como é a hora de barriga, alguém podia ter evitado. Yeah. Estar a barriga, quem sabe se tomar o olho. Uhum. Então, começa aquela conotação de copo leite. E copo leite visto como um questão de elite. De classe, é. De classe. Agora, depois o Cuba de Obela. Que os meninos, seus apelidos, menino mais branquinho, cabelo fino. Eu tinha tudo uns traços de morgados. Se não vem de outra história, Santiago, de morgados, de gangues que era sempre folha de fundiário. Até porque Platô era quem. Vou ler a história com a verde. Gangues passaram na Cidade Velha, depois eles vêm para a praia, tinha terreno na zona São Francisco, zona São Domingos Paribas. Aquele que é elite covariano, aquele que é elite de Santiago, Sator. Então, morar na Platô era obrigatório, ele quer essas casas, às vezes não vender armazém, não sei, e depois eles vêm para ali. Então, e era basicamente que eles usam, então copiam leite, surge aquela conotação. Classe, quem que tem condição, melhor condição, sim, e aquela questão de mascularinho. Agora, no liceu, tanto no bom liceu, meninos de grade. E onde que seria esse liceu? Não, okay. Ah, esqueci, mas com besta só um sim, estou muito em não, tinha também, certo? Não, só com a Santiago, na praia. E com a Vaz vem depois. Yeah. E Botinha, então, Botinha Grade, que Grade era um território de meninos copulete. Né? Mas Grade, o que seria? Grade, o que tem entre o liceu, tem aquele Grade. Aqueles grades para, como era a pasta escurava, né? O edifício principal, uhum. Se não botou foi depois tinha Sanzara, né? Que era neto. Tinha um anexo, depois me ficou. E tinha aquela demarcação de classe, claramente. Depois tinha turma A, turma B, turma C e o resto. Exato. O que é que aconteceu? É que lá, não que não surge Bora ou Borda Café. Borda. Borra e Borda. Okay. É tudo doce. Está a Bora ou está a Borda? Não tem que ir para trás. Antigamente tinha uma expressão que ninguém usava que era gentinha com gentios de Guiné. Não se fala Guiné grande. Colega, gentios, você está falando acima da Bíblia? Sim. Gentios de Guiné para morte. É aquele que a Bíblia está falando, no fundo ele é hebraico, né? Uhum. É aquele alião. Ele é selvagem. Yeah, yeah. Selvagem de Guiné para uma cor de pele. É aquele escolhido. De Guiné para uma cor de pele. Né? O que eu falei, gentios não é para você falar negro escravo, apenas escravo. Aquela que você falou. E um pouco tinha gentinha. Gentinha era quem? Gentinha era aquele que na rap hoje não está falando de House Negros. Yeah. Né? E que na Cabo Verde, nome original que não tem ele é escravo dentro. Ou escravo doméstico. Esse que é gentinha. Ou seja, aquele que depois é aquele processo que não está a falar criados. É aquela tradução cultural, né? E aquele alguém que bota criado, que é filho de empregado, então bota tomando, bota cozinhando para uma família pobre, bota madrinha ou padrinho, bota criando. É mau filho, mas é belo filho. Então é aquela yeah. perspectiva. Porque os meninos, eles eram, está no mundo de copo leite, mas é que era copo leite.
E é que os meninos, que é o que tem confusão, é isso que está a tomar conta, é isso que está a passar. Era, era tipo, só funcionar a moda, menino mandado. Então, o SUS que é de marcação, bora café. E ele tem uma conotação racial também para não bora. Sujo, yeah. Preto. Yeah. É. Sim que surge. É bom, mas tinha, tinha algo. Bufla, ok, tem aquela parte lá de cor e tal, mas naquela parte sobre tipo segurança, menino mandado. Bora café também era um elogio, de certa forma, ou nunca era um elogio? Depende da perspectiva que bom dia. De perspectiva de baixo para riba, de periferia para ali, para centro, ele é um elogio. De perspectiva de quem que está usando, de elite, digamos assim, entre aspas, ele é que é um elogio. Por exemplo, bem surge um tempo que ele coisa que está a falar, que depois ainda não fecha, né? Que ele coisa que está a falar copo leite de gueto. Copo leite de gueto, para quem que está no gueto, que é Ledge Boys no mercado, uhum. Falar, é um elogio. Mas para quem quer copo leite? Copo leite que existe, que ele é agora café. Yeah. Então, depende de perspectiva que bom dia, limão que bom dia. É elogio por ser. É tipo a mim de chamar o branquinho. Mas me ensina meio que é branco. E ensina um branco todo dia falando, ah, vai, que ele é preto. Sim, é a mesma coisa. Já vai borrando sim. Ele é um diminutivo, por isso que você falava tolera. Você. Ele é tolerável. Ele tinha coisa que as coisas cristãs. Ele é tolerável. Yeah. Mas ele depende de maneira que pode. Claro que um. E questão de Raus Negras. Raus Negras, por exemplo. E expressão ali, para quem é que é Raus Negras, ele tem um privilégio. Yeah. Meio de casa. Então, ele tem um privilégio em relação àqueles outros. Mas para quem é que está contratando? É Catão. É mona tempo antigo que se fala gentinho. Botei uma expressão que tu usar de chona para tu alguém grande. Está a assim. Eu pensei em alguém gentinho. Eu pensei em alguém para uma hora está a no fundo, é aqueles meninos que estão a dar a volta de casa grande, de morgadinho. Uhum. Ou seja, de aquela casa grande. No fundo, é aquela. Agora! Tem alguém mais grande que está a falar, mas agora que fez surgir na anos 70 com a Académica de Praia. Então, a Académica de Praia é um. Pelo menos, que expressão surge. Popularizar de maneira que me falou. Uhum. Mas alguém mais grande que me fala com ele, está a falar uma. Na anos 70, salvo eu, que a Académica surge. A Académica de Praia. Equipa? Sim, a Académica de Praia tem o futebol e era um time que tinha financiamento de Serban. Tanto Serban era na Platô ainda. Serban e Adego, ou seja, não, Serban, agora eu fico na dúvida se é Adego ou Serban. E naquele, o rapaz que estava jogava, o rapaz era bom, o rapaz esta era só leite em pó. Passa a alimentar bem com leite. Então o nome de copo leite surge naquele coisa de leite em pó, que é que a turma ali está comprando, que jogador da Grêmio que tinha. Uhum. Já houve vários discursos que a gente acredita uma origem de nome bem assim, que é conotação elitista, claramente elitista, mas depois ele ganha uma conotação racial e populariza e entre anos 80, anos 90, que é aquela altura que não frequenta ali seu anos 90, ou seja, então aquele que não te fala copo leite surgiu. Até porque meninos copo leite, depois com a entrada de droga na caverna, a partir de início 90, e que as meninas que começam a agarrar copo leite, uma droga surge naquele mundo, e as viram até usam a expressão pataqueiro. Pataqueiro é traidor. Que hoje não está flexível. Uhum. Não está flexível e X9. Mas não tem uma nome para ele, é pataqueiro. E surge naquele mesmo altura. Mas e naquele sentido? É se chamar outro alguém? Não, pataqueiro aqui, boy, é tipo copo leite, mas está estar daquele outro lado. Você nunca tem que assistir aqui privilégio. Ok, que agarrar era pataqueiro. Sim, expressão como é? Expressão de pataqueiro surge na verdade na hora padinha. Uhum. Por exemplo, vou botar só num grupo para passar uma padinha ou outra fã. Eu sou uma de pataqueiro. A minha grande pataqueiro. Eita, falei, ah, é chico, assim, mas ele sempre tocou onde para a flor. Você tem que surge. Depois, pronto, depois rapaz. Tinha aqueles malta que estava mais para aquele outro lado, que era pataqueiro para mole e. Porque está estando na botime, né? Porque está estando no grupo, para ter que ir o bata surge com aquelas coisas ali. Mas pronto, aquela coisa se começa nos anos 90. Hoje para ter que ir ganha outro nome, não está flexível, não está flexível. Ainda estão utilizados, para ter que ir ainda estão utilizados.
Na pataqueiro surge no contexto de droga. Bota a pergunta a um alguém que está a utilizar pataqueiro. Na verdade, se calhar sempre tinha, mas quando começa a dar um realce, a ver com droga é que começa a ganhar. Se um alguém pataqueiro, era bom, mano. Não, é pejorativo. A mim, alguém estava a dizer, eu gostava de mandar chibo. Mano, teria que usar o pé na letra. A mim que é chibo. Exatamente. Não teria que usar o pé na letra. Para morrer. A expressão se está ganhando em novos sentidos. Não sei o que é chibo, você entende? Mas, nem sempre uso de expressão é ligar junto com o conhecimento de aquela expressão. Claro. Você entende? Pessoas está acaba para. Eu ainda lembro um tempo, 2012, 11, ainda se lembra. Um grupo de alunos de UNICV, acho que alunos de comunicação, eles criam marca Bora Café, ou Borda Café, o nome. Assim. Uhum. A minha única semana na boca. Um frase claro, é sim. Eu tenho que saber história, nome. Yes. Bora Café tem uma história, com uma história bonita. Uma história bonita, não sei ter. Claro, o criador é uma história de nigga, né? Até porque nigga original não é aquele que está falando. Nigger é um elite. Pronto. Depois ele tinha aquele que é uma história nigga. Ela passa a falar, nigga me negativo. Não, bobo tem aquele coisa de black is beautiful, aquele coisa de afirmação simbólica. Certo. Pronto, você entende que é lógica ali. O criador na Bora Café, só que maneira que eles apresentam, eu falei assim, sim, a bobo tem que conhecer a história de Bora Café. O que surge, em que contexto? E depois para o bobo é um... Sim. Eles fazem para mim, é tudo bonito. Yeah. O por ti bem justifica a flamotaria de ali de outro significado, mas conhece que outro primeiro, pô, esse boi de pena, ba. Então lembra, surge uma marca da Salcaço Boi. Foi uma escândalo. Cash or buddy. Foi uma escândalo. Não, porque a marca tinha ali própria. Tinha um C e tinha um coisa de body, um chifre, um cabeça body lá. Nada contra. Só que você até glorifica um coisa. Yeah. Que é propriamente um coisa body. E até aquela camisa. Yeah. Mano, é tipo, às vezes desenha a cara só ali, às vezes desenha ali sim, naquela parte ali, outros eram ali sim. Mano, você acha que eram os portugueses que está para trás? Porque a história que encontra. Quando a pessoa está na curso, está ali de férias. Mas claro, que ele é que o verdadeiro que a Santa Maria de aquela maneira, até para morrer aquela coisa de marketing e capitaliza tudo, coisa. Não dura que me dá conta, mas não podia fazer bem assim, a larga escala. Pessoas de fora, hoje, a maneira de usufruir disso, você entende? E eles usufruem. Opa, mas quer dizer, em termos de marketing, é genial. É duro, velho! É top, velho! O Cassibolo está no Cassibolo. E naquela altura, então, só fala de 2000. Botei lembra daquele publicidade, daquele Mielinho. Que Lino está na rua assim, estava salva uma mulher, está parecendo um repatriado. Ele está falando, liga, me caço embora. Não é assim, não é assim. Ah, não é assim. Legal cena, assim. Não, a nossa... É naquela altura. Sim, foi assim. Mano, a mim do diabo, um brother, ele era de trancha, com camisa, laranjado, marca, caço embora. Dá paranoia com ele. Que é flam, me disse ele que bem, mas... Nunca sabia se binha de sal, se ele é binha de sal ou aquela camisa, aquela marca. Não, marca criaram uma sal para aquele que não te lembra. Mas puto, ele era animador na sal. Era mó aquele, era tipo aquelas marcas que tinha, que tem hoje, que é famoso, que é Shirt Zone. Era do tipo. Não sei se é mesmo o grupo. Para Dario! Era do tipo que eles faziam, mas era um caçobote sai na boca de tudo legal. Só que assim, Isso é algo de. Naquela altura é complicado. Até para quem que está ali, quem que está tomando canário de glorifica. Tá, hoje em dia, se calhar, se bem criou uma caçobóide, pode ser mais aceitável. Hoje em dia. A mim também, hoje havia um site que abriu, que chamava Copulete, que era um site que tinha vista de. Que tinha fofoca, se o objetivo era fofoca, essas coisas lá, também que pega. Hoje é dois dias depois não coube falar. Claro que não, mano! Porque se me copulete, tipo, ninguém copulete que até quer ser identificado como copulete. Não, ele é mó pra alguém que se confunde celebridade. E que lá, o marketing próprio ser errado, você vê. Por isso que usa que era certo. Bota apanha um exemplo, um rapazinho de gueto que explode. Na música ou em qualquer outro meio,
que explora. Ele teve um sucesso merecido e pá, ele é fixe. Ele está lá. Igual você pode entrar na tudo com um copulete e de certa forma pode entrar no acesso. O dinheiro é a melhor flipassa que tem. Ele entra e vai lá. Mas para que alguém que sempre esteve lá, é sabe. É que está flá. É que está comporta, mas é que está comporta de uma forma a menos presa aquele alguém. Mas sabe. Rapaz, olha, a boa é que a de bujera somba o capanha, de certeza, capa nesse melhor tempo. Capa lá de baixo? Sim, quebra canela. Empanha agora. Empanha na fim. Empanha, sim, nasce melhor fim. Não, é melhor. É cabo deles. Antes de Gilba foi filho melhor. É cabo, acho que na 2009, né? Que feature um beijo. Capa. É feature na 2009. Que feature um beijo. Mas que as pedradas foi depois. 2009, claro. Mas nós na 2007, 2008 dava as trilhas na capa. Não, deixou. Por exemplo, na 2000, canto bem de Portugal, que muda a residência própria. Vou larga platô? Não, me nunca larga platô. Mas eu tinha um. Na 2008, eu tinha um Ruti Copulete. Até eu começo a estudar aquele coisa, mas ele põe para. Para o momento está focado, para depois alguém entra na bairro e fica para lá. Nunca sei de bairro mais. Uhum. Mas tinha um route que era o seguinte. Não está falando route Capulete. Eu tinha a partir de hora de trabalho. Eu sei de trabalho que é 5 meses, 6 horas. Uhum. E aquele novo classe média, média alta, digamos assim, linka-se também que só Capulete. Capulete é uma outra coisa, mas depois também tudo que é smart administrativo na cidade, que não está falando classe média. Mas uhum. Falar, mas pronto. E esta saída de trabalho, essa é a comenta. E coisa tu começa na comenta. Uhum. Botava a comenta, botava ficar na comenta, jantava na comenta, botava ficar na comenta de uns 10 horas mais ou menos, depois botava circulava para a capa. Tinha uns 2 horas a madrugar, botava a cockpit. Aquele que era aquele. É um itinerário. Era tudo fim de semana, era assim. Na altura. E capa era um lugar de copulete praticamente. Então, como quem que é aquele tinha aquele lugar que é alquimista, que é ao lado, que era mais alternativo. Ele até misturava copulete, misturava hora café, misturava. Mas que funcionava em Chelsea? Alquimista? Não, ele é um ambiente alternativo. Ele é o Cotobi Baroque. Que com coisa que tu vira, tio. Já, não te lembro, amor. Tinha um colega de escola, não. Na primeira classe, ele era filho de dono de alquimista. Era ele que tu ia o rock. Não, era rock. Lá, tinha aquele rapaz gótico lá que te bancava. Yeah. Era um... Logo trazia para ele China para o marejo. Era um ambiente alternativo, mas lá tinha uma mistura. Uhum. Lá tinha uma mistura, mas aquele lugar de elite, digamos assim. Era elite campo. Novo. Para mim, elite beijo era... E lá do embaixador, como é que eu chamo? Restaurante lá do embaixador Portugal. Poeta. Ele é muito grande, né? Uhum. Mas me insisto que ele usa ali na tudo doce. Na capa com na por exemplo, dinheiro começa a te democratizar, dinheiro começa a te circular, tudo alguém que começa a pegar algum dinheiro. E me lembra claramente lá na capa, o costela aqueles malta com o apolito, começa a tirar aqueles malta, que não estou a expressão índio. Ah, botou o biquês que ainda vale, índios de Chica. E, vou pôr e paga, mas a boca é bem ali. Essa foi questão de mostrar uma coisa diretora. Minha mulher, por exemplo, não te lembra lá na Poeta, na sala, um beijo, canta a minha férias, andava sempre com um brother. Não estava a Poeta bebendo uns whisky tranquilo lá, que era um carro fixe para fronte para beber whisky. Você, então, era só aquele gangue grande. E não te lembra um beijo que entra um casal e uns gangues, ainda mais gangues de fora. Que é outro coisa. Então, de fora, se não está a falar. Mas pera, que as de dentro que estava lá era índio, que as que era daquela classe. Sim, essa foi índio. De fora era. Não, de fora é aquela expressão fora de praia, que é selvagem, que é badio. Ok, selvagem. É para uma badio, estou muito história, badio é que se mata a falar. E para o badio, para nós de praia, para quem quer de praia, badio que é de fome, é terimarca, ele é badio. Por isso que não inventa a expressão badio de fora. Que é de fora, que é selvagem, bro. Supostamente para a área é um barulho civilizado, domesticado, e escava dentro. E house niggas no fundo. Certo? Então, aqueles gangues entram, me instalam, insistem, gangues, as tantas homens, nasceu whisky, rapaz, o que bebe está própria,
Mas alto. Só poeta já perde respeito. Não gosto de lançar ali. É o mesmo que aconteceu com o cockpit. No início. Sim, era o cockpit original. Cockpit original. Na chaga. Que tá conta dinheiro. Era basta eu na rosto. Basta eu na rosto, tu entra não. Era assim. Não interessa. Se grego dinheirinho. Se grego saco o bolso cheio. Era um clube. Era um clube. Cockpit sexuoso. Só que o cockpit, canto bachara grande, e democratiza. E, pô, o cockpit fica, fica grande, ganha de um curso de dimensão e vai para lá. E, mas no início era seletivo. Mas depois, até já tenta minimizar a coisa, já subir preço. Mas em arço circula à vontade. Mas chega um tempo que essa fala assim, não, aquele é um cockpit que tudo alguém pode bem. Manda subir preço ainda assim não consigo armas com de quem que tá aí. O que que vai ser, né? O dinheiro tinha. Você entende? Então, o que acontece? Que as copulete original de cockpit, não dá para tocar, fica da folha. Lá que começa a surgir que as festas privadas. Será que é secreto também? A mim me tababa para o cockpit na altura. Não te lembro, eu estou aí uma população, uma cliente começa a estar muda. Então, me põe que vai mais para várias coisas, para outras coisas, que tem nada a ver com nada. Top. Mas você está aí, então, na praia, na Cal Verde em geral, mas na praia em particular, que me pôde para melhor, com mais autoridade, sempre botei um, na torceira era assim, sempre botei uma maneira de demarcação de espaço, de demarcações de grupo. Né? E eu que te falo com a política. Só te falo de coisas, se não basta a hora que eu vi, de copo ali tem morgagem, tinha gente de morgagem, de fundiário. E aqueles guinhos que vem morando na platô, que a partir dos anos 80, eles começam a ir para onde? Também para a Prainha, aquela elite mais grande, que as elites de estado começam a ir para onde? Terra branca com o prédio. Eles começam a ter gentrifica, gentrifica chárias, gentrifica prédio, e Prainha era um lugar de baraca, mas... Prédio, que você está falando onde? Prédio de Chara também? La Chara, aquele primeiro prédio lá de Assembleia. Uma Assembleia criada nos anos 80, criado aquele prédio era para quem? Zé Maria Neves. Zé Maria Neves sempre tinha casa lá de Tara Branca. Botinha Cozeiro. Não que botinha demarcação de território. Botinha um elite. Qualquer se falou um elite de terra que vem de trás. Elite de terra própria, não nos morgados, que está morando na platô. E... Depois, eu tive uma elite política original, que era de PAIGC, no bairro no Bem. E tudo foi uma rodada. Yes! Mas eu esperava isso. Mas que eu fui suicídio de classe. Não, no bairro no Bem. Quem está estudado? Quem está estudado? Você entende? Quem morgadiu ouvindo de cadência, tem alguém. Isto é, já Carlos Jansen está escrito aquele curso ali, esse tese. E canto. Houve crise e naquela altura, houve crise de terra, começa a terra, começa a ter dinheiro, alguém desinveste em educação. Quem que está estudado? Era quem que podia estudar. A Bontomboacha Malmircar Cabral, se era coitada, estava estudada, só não falou, era filho morgado. Quem sempre teve aquele noção de liga um herói com sofrimento, com pobreza e nem sempre assim. É aquele que existe que odia, eu odia a fome na anos 60, e tem minha coverte, Fifera era ali na coverte, então ele odia, ele acaba fazendo agronomia à toa, ele foi agronomia, tenta salva aqueles que se ele odia. Ele odia a própria cipai, próprio lá na Santa Catarina, onde se pai nasce. E morgado, o rapaz tinha terra, mas que tinha chuva. Boa que minha terra sem chuva. Então, e quem que está estudado? O liceu era o São Nicolau. Depois o liceu fica na São Vicente. Yeah. Aí ele estuda na São Vicente. Ele estuda na São Vicente. Sim. E estuda na São Vicente. Estuda... Liceu é feito na primárias... Acho que estive na São Nicolau, depois... Mas o liceu é feito na São Vicente. Depois é Bacurso. Depois é Bacurso. Mas ele nasce na Guiné... E bem cria ali, e foi estudo ali, depois eu vou curso, e vai para Guiné, e aí que vem, e da minha sofrer, pronto. Então... Yeah, e aí, aquele acesso a... Man, viaja. Bro, era copulete, irmão. Não, mas era copulete, agora não tem que trazer chapéu. Um monte era para a larga universidade. Irmão Pedro Pires, por exemplo, era para passar na universidade, para a larga universidade, para brincar. Bota trazer chapéu. Para na Tuga, né? Um monte dessa cena na Portugal, eu podia trazer esse chapéu. Eles podiam fazer bem, eles que tinham obrigação de fazer bem. Tem que ir às merdas. E maior parte que as maldades são Vicente. Quer dizer, maior africanista é São Vicente.
Mas eu, primeiro só era libertar na cova e era cara, agora não para cena. Caramba, velho. Modi que hoje em dia existe uma ideia, um pensamento que está a falar uma som suficiente. Tem muito alguém tá a chamar Cabo Verde com a África, uma isso e aquilo, uma nós é selvagem lá ali. Sabendo, mas tem aquele outro lado da história que está a falar que ele também. Que as maiores africanistas sempre foi de São Vicente. Que as maiores, quer dizer, que a maior parte de alguém que larga a escola para a guerra, larga a caneta e pega na AKMs, foi Samba Juros de São Vicente. Muito Deus. Ela que foi Zona Libertária, lá na Ilha da Maré. Mas, onde que teve aquela ruptura, então, que hoje em dia está a falar uma maioria ou uma grande parte daquela burguesia, de que as gente mais copulete lá, lá tem um pensamento... O problema é São Vicente é praia. Eu preciso falar capital. Cidade. Praia capital. Okay. Que é o homem da Flora Pública de Santiago. E a questão é a seguinte. Escusa de Badiu que Sampaiuro. A mim não São Vicente, às vezes, o que me dá a estar mais chate. Se eu falar Sampaiuro, ainda falo, não diz praia. Não que Santiago, nunca, nós nem que São Pedro. São Pedro para alguém de fogo. Man, você não tem alguém que está chamando de burro, tinda! Não, São Pedro é alguém de fogo. São Pedro é alguém muito de obrigado, fogo. Rapaz. São Pedro é aquele alguém de São Vicente. Certo. Agora. Agora é filho de São Pedro. Sim. São Vicente foi colonizado, foi ocupado para morgados. Para morgados de fogo. Morgado de Santo Antônio, que também tem pena fogo. Bravo. Vamos aí, Cusé. O Cabo Verde começa no Santiago Fogo. Cabo Verde. Para mais o bem que o Tese era treta. E de mama tem um monte de povo diferente. Quer ter um monte de povo diferente. Tese de Antônio Correia Silva é que é correto. Cabo Verde começa na Santiago Fogo. Está falando lá, Somara, está falando. Guinques Fogo. E que é Guinques Fogo, não? É Guinques Santiago, que é fogo que torna bem. Começa de Santiago. Coisa que acaba a barbosa está a falar sempre. Coisa que acaba a barbosa está a falar sempre. Fala, mimi, quero fogo. Minha família é de Santiago. Não, para Mari, Barbosa Amaro tem mais, em termos numéricos, no fogo. É Montron, Montidez, mas é alguém que sai dali. Mas para Mari, Morgado. Se você ler livro história, Iva Cabral, qualquer livro, carreira, Morgado, esse tinha chão, na Santiago, no fogo. Yes. Você entende? Você usa de café? É Santiago Fogo. Depois as batas e bata migra. As batas e bata circula entre ilhas. Yeah. Depois as batas chegam a São Vicente. São Pedro de São Vicente bem de fogo. Yes. Você entende? Thank you. E é bem de fogo. A nós de praia. E dessa fala é barriga atrás que é com a história, com a memória que tem. Mas São Pedro e nós de fogo. Mano, a mim está chamado de burro, está chamado de bacana, está chamado de iletrado, analfabeto, que é com história, está para bom, está falando tudo que usa alguém, está falando, pessoal. Olha, se tem um nome que surge de Baril com Sambajuro, é que as 12 ilhas ali não esquece. Agora, não está falando que as outras ilhas, por exemplo, a Bossa é povoado com pessoas de muita ilha. Boa Vista, basicamente, e São Nicolau. Yeah. Boa Vista era pastores, mas que tinha lá. Agora, Maio é considerado o quê? Sampajuro, Badiu, Amanhense. Ele é de Maio. Na história, Maio é Badiu. Yeah. E o que você falou Badiu, você está falando Santiago com Maio. Yeah. Só que Maio, esse tem uma relação com o Badiu complicado. Em Cacepa Mode, e mais que influência de ilhas adjacentes de lado. Yeah. Boa Vista. Tinha uma ligação grande com Boa Vista. Como Maio e... Maio já foi mais inglês que São Vicente. Bom, primeiro os ingleses estiveram na Maio. Estou aqui, tinha um porto inglês. Porto inglês, é. Então, para modo de... Cabo Verde teve várias fases, você. Teve várias fases. Teve uma fase que... Centro de Cabo Verde era Boa Vista, o céu. Boa Vista mais coisa. E Maio tinha... Aquele que hoje não quer recuperar a partir de turismo. Sabe? Maio tinha sal. Na tempo de... Por exemplo, na tempo de guerra na América, guerra civil na América, né, que vem da abolição de escravatura, e barcos também
e buscar sal na maio, naqueles lados ali, você entende? E então, maio, há uma tese que diz que primeiro imigrantes na América é de maio e não de fogo. Então foi mais sentido, mas tinha sangue. E barco sabia buscar sangue. Tem uma tese que te falei mesmo, inclusive, que vai. Se calhar botar a descendente de maio na Hawaii. Na Hawaii. Você tem um tese. Yeah. Antônio Cruz vai já falando de coisas ali. E agora, que foi escrito foi de fogo. Mas eu ser o mesmo de barco, o fogo tem a ver com o balieiro. Yeah. Mas não se fala antes do balieiro. Mas é provável, o porto inglês é forte. Uhum. Porque aquele inglês, tem um inglês. Por acaso, um balesse diário que está na biblioteca, aquele que está fala de Julang, que está falando em encontro com Julang, mas que é bem Julang, e para o Julang fica lá somado, ele para aquele que está a falar, essa está a falar lá de zona, Rincon, para aqueles lados lá. Que está a falar de negros armados, que é escravos. Está a falar de fugir. Mas não era o nome de que negros armados, que tem um nome que será. Não, Julang é um zona. E quando alguém começa a subir montanha, primeiro, e comunidades que não fala, que se não crê fala comunidade cabo-verdiano, que é que influência português, é onde? É aquelas zonas ao redor de praia e Ribeira Grande. Não se fala de Porto Mosquito, Santana. Que foi alguém só mal criado, que alguém atou. Isso tem uma história. Esse que está baba para aquele lado, eles batem sub e tem que chegar pico. É sub e montanha. Alguém bate sub e montanha. E eles criam seus sincrismo, né? Sincrismo. Eles criam seus ambientes. Era um monte de povo diferente de continente. Eles formam um sinks. Tabanca, batuca, resultaram um monte de coisa. E, mas a maior parte desse povo é um povo de costa ocidental, certo? Então, yeah. Mesmo, digamos, no Poriflã, mesmo aquele berço e de aquele que no Poriflã acaba a verdianidade. Para moleque que começa, não está com flama. Primeiro, se no Benjobi, primeiro sinal, se calhar, que não está falando de pan-africanismo, surge para lá. Você para mal, rapaz rejeita. Rapaz rejeita aquela situação. Rapaz dá suas cabeças à liberdade. Esses países formam essas comunidades, eles eram armados. Julang. Julang surge para modo. Tem um lugar que é Julang, lá na Somália, na zona de Santa Catarina, que um tempo, acho que é século XVIII, que o governador está complicado com modo bandos. Ou que tá, tinha fome, que os grupos estão sexta, esta atacava, amor de Deus. Ninguém está afrontado, e então era para acabar a coisa. Então, milicianos, que eram tropas, né? Milicianos subem montanha para brigar com as. Ninguém quer ganhar a guerra, mas também ninguém quer perder a guerra. Houve morte para o lado, mas que consegui trap. Para Mobadil era um nome pejorativo. Mobadil era quem que fuge, que era vadios. Então, e como esse que eu consegui trair? Eles mantêm. Esses flamengos é valentes de Julang, eles viram estão conhecidos como valentes de Julang, e lá que Badiu começa a ter orgulho com esse nome. Valentes de Julang. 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 Então viram estão falando, mas tudo e comunidades autônomas, fundado para quem que sei que seria velho, fugido, ou autolibertário, se manda falar, meio Julang. E Julang, para o mundo, está tentando fazer uma analogia com o Quilombo, né? Mas pronto, que tinha a expressão que tive Colombo ou Mocama no Santo Tomé. Claro que não. Porque era fome, era seco, até porque depois esta vinha baixa. Rapaz, está a fazer acordo com o governador na tempo fome, está a fazer acordo, está a perdoar o pescaçalto. Que ela tinha, você está. E então, e Julang vem de lá, aquele nome. E aquele gajo ali, aquele inglês ali, ele está a falar desse encontro com o Julang, com o Valentes de Julang. Mas que era bem valente de Julang, encontrar com matas que está armado, não sei o quê. Mas ele saiu de onde? Ele saiu de Porto Inglês. Ele saiu de Porto Inglês para e Porto Inglês, que era cidade, que era vila, e tinha-se força. Então, agora, maio sempre se ligaram com praia, Brandio está falando do Badiú. E
para moçambique para judo, era alguém insuficiente. Expressão para alguém de deriva nunca tinha. Não, era alguém de fogo, então. Sampa Júlio, alguém de fogo. Isso é uma boa inflação sem divas, por isso. Não, não, fogo. Sampa Júlio, alguém de fogo. Alguém disse, Barlavento, nunca... Nem tinha uma expressão. Nunca te lembras para São Pés. Nunca te lembras para São Pés. Sampa Júlio, agora posso sair. Depois, botei uma noção de tempo de quando eles bem começam a chamar o Sampa Júlio, pessoas de Barlavento. Nem começou a ver ele já mais grande. Yeah. Não começou a ver ele já mais grande. Uma minha praia, pessoal. Eu me sinto também no Raquibay. Mas a única coisa que não sabe é que Sampa Júlio vem de fogo. Yeah. Sampa Júlio não se sente bem de fogo. E que lá é certo. Yeah. Que lá é certo. Agora, você está falando a questão de que ele usa aqui bem. Não, tomou. E São Vicente era ilhas desérticas. Né? São Vicente é o último ilha a provar. Ele é provado com medo de Portugal perder. Para mim, ele era ninho de pirataria. Piratas é que está estado. Ele é um lugar que está sucundi, ou que era passo está bem, barco está sem nem boca terá conta, é tataca. E lá está separado inglês, está parado não sei o quê. E era pirata, está parado inglês, está parado a frota francesa, então com medo de perder, eles resolveram ocupá-lo. Começa como lugar de baca. Baca. Sim. Sal, São Vicente, era com o que tinha baca, está passo. Porque tinha aqueles escravos que estavam lá, que se esse trabalho era tomar conta da barca. Ok. De barca de onde? De Santo Antônio, de São Nicolau, que é onde que tinha morgado. E Boa Vista tinha aquele grande nome na Boa Vista, que é quem que é o povo São Vicente. Que ele é o escravo de Boa Vista e vai buscar escravo na costa africana. Ah, oeste africano. Aquele alguém era de onde? Igual? Boa Vista. Sim. Aquele alguém de Boa Vista, ele era de onde? Ele era de português. Ok. Antes de Rony fazer alguma pergunta, deixa eu fazer uma pergunta acerca de Santa Luzia. Tem um livro que se fala Mulheres de Ilha de Santa Luzia. Que livro? E tem alguma ligação com alguma alusão ou história real de habitantes dentro de que ilha? Nunca conheci livro, mas não acredito, mas provavelmente... E nunca sabe, nunca está escrito na Nunco, mas é bem provável que já pôde ter tentativa. E só me sente pouco ocupado, dura até tentado. Que é o primeiro de alguém de fogo que vai que consiga. Que consiga. Depois eles tentam com games de Açores para criar um lugar branco. Então, a ideia era criar um lugar branco. Para onde já se perdeu a Santiago. E a primeira tentativa de branqueamento. De Cabo Verdeano foi na Santiago. Que era certo. Depois, a segunda tentativa foi na São Vicente. Fogo nunca foi uma tentativa? Não, São Vicente. Não. Fogo é branco. Fogo é o último baluarte de escravatura na Gaveira. Desmentindo-se em ser errado, na verdade, corrigindo. Não ouvi-te a falar, mas tem pessoas na Ilha de Fogo que é 100% branco. Se eu fazer uma análise de sangue para a percentagem, aí eles têm uma ligação direta com a Europa. É provável. A mim tem mais. A minha Barbosa Mário Pires. Ninguém só foi para misturar era tchouça, tu é. E. Boriate, mas, por exemplo, a mim tem mais, minha descendência. Não tem muito mais viking do que africano. Descobri lá tempo como fazer teste de DNA. Isso me surpreende também. Mas eu vou. Não sei se eu moro em tatus. Não sei se eu moro em tatus, mas eu estou como um indígena. Eu estou como um capixaba, um rapaz lá. Está de viking, por acaso. Não sei, depois que não sabe o que faz. Se calhar por isso que a Indiandura está fazendo aquele corte de broia de viking. Não, é sim. Provavelmente sim, provavelmente. Tem um estudo sobre DNA. E você que não sabe, mas onde que está a maior porcentagem de africano, de continente direto, é Santiago. Lógico. Claro. É lógico. Certo? E, como que é alguém que chega aqueles outros ilha, eles vão já diluído. Yeah, just by... Eles vão já diluído. Mas se bem fazer um teste na Portugal, de Lisboa para baixo, eles é mais árabe que europeu. Yeah.
Yes. Ok. Então, essa coisa de povo crioulo também dá ser cozé. Né? Então, todo o povo africano também é crioulo. O crioulo é mistura, mistura. E é sempre as misturas companheiras. É mestiço também. Certo? Então, e no fogo, o que tem no fogo? A verdade é que fogo sempre tenta preservar a raça massa. Yeah. Tem duas expressões, Santiago também tem. Tem duas expressões que eu não uso. Ali na Santiago, no interior de Santiago, Tinda, Gens Grande. Hoje em geração nova, não tanto. Mas bota flores e se for, sim, por acá. Mirando sala, às vezes não tem as coisas ali. Ou que entra alguma disciplina mais de questão simbólico. E alunos que têm tendência no interior da flow. Não, sim, gosto. A Aboli, por exemplo, bota um namorado. Está apresentar na casa, primeira coisa que você pergunta, sobretudo se é namorado que apresentar, é o que raça. E que raça, isso significa muita coisa. Não foi o que está fazendo raça, foi o equinho. É a mesma coisa. E Fausto Rosário mesmo perguntar a ele, falou assim, e se? Conforme você responde, tratamento, esse ou esse? Ele já nem que se perguntou o que é o nome, se perguntou o que é a família. Que família? Para você, se você é descendente de branco ou descendente de preto? Ou seja, se você é. Então, fogo. E mesmo Santiago, ele tinha sempre aquela questão de preservar a raça para uma hora questão de herança. Você entende? E que ela era uma verdade. Sim. E, então é normal que fogo e brava foi uma sociedade que, em termos de cor de pele, esse é muito mais claro. Mas preserva o mais show. Yeah. Santiago era mal difícil. Era muito mais difícil. Santiago tinha uma cultura ali, badiu, que era atrás de casa. Mas atrás de casa era uma coisa tudo combinada. Três eram coisa sagrada. Mas já botou três meninas atrás. Esquece! Tem que ser tato. E para a nossa cultura, em termos de família, é muito mais. É cultura árabe. Mas pera. Não vou ligar a forma ali. A mim é um preto. Um bem dentro de bravo, por exemplo. Um panha que hoje é verde. Aquele típico bravense. Ai, credo. Um bailão, um vucu-vucu no sabacuté com três. Aquele pequeno é de meu. Não tem que entrar de casa? Não, entrar de casa tem dois sentidos. E... era assim. A boa, pelo menos está aceitar-me como um chefão da porra toda. Normalmente. Aquelas meninas gostavam de alguém que podia ficar com ele, mas era prometer o puto. Não sei qual é. Que é coisa típica de fogo, né? Yes. Fogo preserva, mas era argirela. Era uma coisa de Santiago. Você entende? E hoje vai ter mais a ver com a imigração. Mas ela era assim. Bota prometer para um branco. Era normal, isso para um elite, era aquele alguém que era exército português, um privilégio, era aquela. Só que vou gostar era daquele camponês. Janeca que era escravo, é camponês. Yeah. Que filho de escravo, que bate bem de semência ficava naquele lugar. Você tem, que da flor, que filhos a gente, ele é de alguém. Né? Então, vou gostar daquele gajo. Vou te combinar para trabalhar de casa. Para o meu Deus saber, mãe, eu tenho entre eles de acabo. Homem tem que ser topião questão de honra. É bom, homem também pôr e matou. Como assim? Que era homem? Se foi pôr e matou. E tem a chance de escolher e matou? É pôr e matou, se foi. É uma questão de honra. Se você mata para uma hora, é que é crime. Aquele cuzé, cultura cuzé. É cultura europeu. Mano, tem aquele cuzé ali. Não tem aquele cuzé ali. Na. Matou no sentido, até pediu o duelo. Yeah. É que a tua mãe está matou, não. Matou é crime, até pediu o duelo. Até desafiou para um duelo. Até desafiou para um duelo. Uma boca está preparada para um duelo. Uma boca está com a arma que ele tem acesso. Yeah. Aquilo é uma cultura europeu. É coisa que tu é, né, filho? Uhum. Cabo Verde. Cabo usa frouxo, outra luva. É europeu. Cabo Verde criaram. Não foi como aquele espelho de feudalismo. Morgan Hill é feudalismo. E António, por isso, é topo um questão de honra. Agora, trai de casa também, pronto, trai de casa ele tinha uma coisa também de violento que gosta de menina, outra trai força, que ela também tinha. É, mas tinha aqueles dois sentidos ali. É o bom focal que era a manca, sabe? É. Rony, tem alguma pergunta?
Antes, pergunta, mas a mim que leva coisas para o street, você checa. Não tem problema, eu não estava no street, só que não estava no street. Mas vi agora, fazer de volta ali. A minha curiosidade é sobre tag, fenômeno tag, como que como estuda isso tudo, como que chega na Cabo Verde, como que explode se para morrer. Atende tag, um palavra que entra no dicionário Cabo Verdeano. Por exemplo, dia, hoje todo dia está falando tag, na jornada. Mas era só para tag. Está abrindo jornal, assim, grupo de tag. Gosto de fazer mais grupos, gosto de fazer grupos rivais, aquela. Antigamente era grupo de tag, um palavra que já entra no dicionário, você checa. Ok, então vamos fazer assim. Panhando lá de yo, boss, tag. Diago, né? Naquilo que não se for, tag é uma estética. Tag não sei o que significa nada, ele é uma estética. É uma estética que vem de trás. E me já canto era menino, não estou a falar de dread. Nem tinha o vovô era dread, road boy, cultura jamaicana. Era malta a fumar a pedinha, questão de conquista pequena, seu relaxamento. E na canto com a pedinha introduziu ali como comércio, que vinha de Angola, gangues que vinham de Angola atrás, que os gangues que vêm depois de anos 70, que não se fala mais ou menos. E surge aquela expressão dread. Para mim, era um grupo marginalizado. Marginalizado no sentido que é o seguinte, é uma coisa que surge de margem. Ele é uma coisa que surge no centro. Era menino explotou, que tinha acesso. Acesso a drogas, já. E não é que na questão de droga, tinha acesso a coisas lá fora para estar viajado. Tem a ver com quem que estou hoje, não. E ontem, pronto, aquela coisa de bem maior rap que chega ali, né? Aquela coisa que está falando na bairro, no school, que é meninos que depois te emigra, mas beleza, depois te vinha de férias, te trazer aquela coisa. Mas era sobretudo aquele malta completo, que tinha algum posse, e que de facto está adquirido e está falando dread, para dread era uma coisa negativa, mas não se fala de um estético. Né? Mas se não bem fala de, mas era gangue, sim, podia ser. Mas gangue e dread que tinha era meio vovô. Nem tinha um vovô. Sim. Do resto era rapaz, que era um grupo de zona, tá fazendo. Depois tinha a geração que canto e pop entre ali. Ok. Isso usa flor e que ano? Se localizaram no tempo? Ali é alguém flama, um homem alguém da flama. Esse OG, mod, pop, nos anos 90. Não, nos anos 2000, muito antes. 2000. Hip hop que começa com rap. Hip hop começa com dança. Certo. Yes. Filme isso break. Para um filme break nos anos 84. Break bem para o meu, pop, na cultura. Break bem para o meu. E atenção, sei que não se falou ali. Hip hop entra na Cova Verde. Aquele que entra em Santiago, São Vicente entra num outro lógico, mas é mesmo período. Entra na Santiago, já africanizado. Para onde? Para quem que está praticando ele? Lá na praça de Platô. Uhum. Era rapaz que era abelha de assim, pioneiro abelha de assim. Era rapaz que já tinha é tipo o rapaz Mogamal, que já tinha um socialização de questão de pan-africanismo. Uhum. Então ele entra-se. Entra já afro já. Mas era dance. Para mim tinha um filme que era Breaking, que estreia na... Filme era 84, mas estreia ali no 86. Não foi 84, filme estreia. É Breaking, que tinha aquele figura que era turbo, que estava a cabeça no chão, uhum. Que o rapaz te imitava, não sei o que, sei que surge, mas era dança. Depois o rapaz começa a te imitar canta, lá na platô, o rapaz começa a te imitar canta, yo, Tom Bira conhecido como geração yo, que cruza com o dread. Então o rapaz a fumar podia conquistar pequeno. E surge num período, já, rap, já falando de rap, nos anos 90, que começa a surgir alguns grupos famosos e que campanha. Qual é o poder? Tem um monte, mas se quem se lembra, aqueles grupos famosos da altura, na praia, tinha Chip Girls. Chip Girls. Mas era o grupo mundial. Ok. E quem, mas se não vai me atrasar, não pode ir para periquen, não pode ir para ser público. Não tinha uma rapaz que fizesse rap entre o grupo. Uhum. E por isso que é difícil levar para Pianone. Mas se não for publicamente, era evite. Publicamente não é sentido do quê? Publicamente, alguém que lança, que está a cantar, que canta começa a cantar rap. Rap. Tipo, residente na Cabo Verde, né? Não, na Cabo Verde. Ele é da América, não sei. Revidi. Sim, revidi. Mas era para na tchareia está a cantar, velho. Uhum. Revi torna público. Yeah. Para um revi que traz. Uhum.
rap traz um estilo. Para mim, rap chama rap, e chama rap, para mim, rap é gato, para mim, rap é gato. Que é aquele gajo que te misturava e regadop, né? Vou conhecer rap ali, ele é antigo. Era vida antigo, era um rapper americano de Porto Rico que também misturava aquela cultura Porto Rico com o rap descrito na Bronx. E aí ele é heavy age. Ele é heavy age. Ele é fã de heavy age. Que já que vem rap puro, é aquele rap de mistura porto-riquenho. Até porque na América e Calvariano está de marcar que está falando ele que era negro. Então ele está falando uma kind of Puerto Rican. Tem um documentário sobre aqui. Não, mas quem? O mestre me estava de portar no fogo. E que até aceitava, mas ele era negro. Ele metendo no som, ele é preto. É muito claridade que até no som, ele é preto em outro país. Mas se não é bom na América, latinos que te consideram nem branco nem preto. Esta vez é latino. Não, é que português. Esta frase é português, português que te aceita. Esse cara está para flamengo era negro. Então esse era infinito. Então para botigar a conversa, chama cá em Porto Rico. Uma espécie de porto-riquenha, para uma flor, aquele povo assim. Uns com o cabelo... Foi para aquele bravo com fogo, cabelo fino, olho verde. Silas, né? Não, só de porto-riquenha nem quando chegava no tanto Silas, né? Era Silas, então. E era, pá. Então pronto, rap na altura, nos anos 90, como tinha rap na casa de pessoas, mas que era um rap visível. Visível era Revide. Revide bem lança quem? Bem lança Chip. Chip era quem? Era seus meninos de couro. Seus meninos de couro. Que estava fazendo couro. Depois que Gugas, que é um gajo que tem visão, campanha 94, campanha 95, Gugas pôs na palco. Dois grupos que explodem. Visível. Chip com o Niggas Baru. Que ele quer dizer, mas já São Vicente tinha palácio, São Vicente tinha meu brother que mora na praia. Na 91 ou 12, acho eu, que você lembra. É aquela de escura, é coisa. É aquela de escura, é... Não esqueci o nome, você está em Tom e... E eu começo a montar antes que ele. Ice Company. E eu começo com o rapaz na freestyle e falei, yo. Então eu surge como um cultura urbano, que era street, começa na praia, que depois você juntava com o político Bora Café, rapaz a Sana Graia Liceu, depois esses flow, com yo surge nome flow. Flow, yo era quem? Rapaz, quem que é a maior referência yo? Era Lel Cool J, canto Lel Cool J, era gangsta. Ok, não. Canta ele é com o Jay, antes entra no filme. Canta era cantor, até era rapper. Rapper mesmo, sim. Quer até pôr a calça dele? Calça de quase joelho. Depois vem Chris Cross. Chris Cross de 94, que era para ele mora a capela. Ao contrário. Mora para a vista ao contrário, que era para vestir. Mas era eu, já era só eu. Mas o rapaz está vestido a calça ao contrário, que fez para trás. Sim. Chris Cross introduz. Não, capela. Naquela então, e mas minha geração, que é a geração de Liceu naquela altura, não era eu. Que tinha violência. O que é que tinha? Tinha era rivalidade entre grupos, depois bem surge com os grupos de... Lá na Platô surge ABC, que era considerado time copulete, e Chabois, que era o rapaz que surge na Ponte Abrão. Então tinha aquela rivalidade Chabois-copulete. Guerra que era bem guerra, que te surgiu era rapaz que era a festa de quiloto. Ontem o rapaz pega pequena quiloto. Você aniversário, você convidou a minha festa. Engraçado, hoje. O rapaz pega pequena quiloto. Era uma cultura assim, muito derrotado na rap americano. E mas aquele mesmo que tinha acesso teu a videoclipe. E o botão de água era cacete que teve em América e te circular a momo. Então 50 Cent traz aí para se vir? Não, ainda eu... Boss. Antes. Depois, a partir de 96, não começa a ter mais acesso. Liquid, Eminem, bem lá, bem explorado, Eminem. Fivit, que é o maior, o grupo endógeno, sem ser que é o que vem da América, se chama G-Unit, né? Então, pronto, que é o brother era Fivit, né? Fivit, era diverso. Então, e começa uma geração Boss. Boss já era uma coisa de bairro, era uma coisa de bairro, era rapaz com rapaz, zona, rapaz, como o rapaz que brigava era uma coisa.
E Miss Liceu. Miss Liceu de 1000 anos. Está fazendo sempre no cinema, sempre sei bagar. Era paiol, era não sei o quê. Nem geração boss. Ainda flama boss e um. Rapaz já usava taco beisebol. Okay. Rapaz copuleta andar, usava arma. Que disse espanhol, que era militar, que era polícia, que era malta, assim, governo, tinha arma. Espanhol só com o dia estava lá mostrando ele seu, com respeito. Rapaz está andando na carro. Isso é Platão, é? Não, já nunca se fala só Platão. Copuleta já começou a destruir. Se fala de cozinha, se fala rapaz já de fazenda. Bom, fazenda é de Platão. Fazenda, não se fala rapaz de prédio. E alguns de prainha que tem misturar com o prédio. Para mim, eu tinha três times. Eu tinha prédio, eu tinha ABC, basket. Eu tinha... Lenfra surge naquela altura mais para lá. Mas Lenfra que tinha expressão. Lenfra na basket era mini basket. Era um grupo, era uma escola de meninos. E eu tinha... Depois eu tinha bairro. Mas bairro era índio. Bairro era do curso. Bairro era do curso. Qual que bairro estava de operar de guerra? Bairro estava em guerra, não. O bairro é alguém do Brasil. Ou na altura, eu vou contra a malta do Brasil. Boca sem meio onde? De maneira que há com guerra. Exatamente. Mas bairros tinham amigas assim? Mas bem. Tipo de violência, assim, crazy? Não, bairro... Bairro, eu tenho que entender bairro. Bairro é uma zona que é violento. Não é que é questão de violento, mas bairro tinha um espírito ligado a basquete. Porque tinha futebol, futebol depois, mas era basquete. Bom, e eles tinham um estilo de comunidade. Basta brigava para baixo. Eu ainda lembro, nos anos 90, legítimo, que tinha jogo Bairro 7. Que dos, bairro, dos grupos que catedra, desde sempre. Nem que tinha tempo que chara. Ô, Mili, polícia choque, eu estou pensando, polícia choque que eu estou aí naquele lugar. Depois eu apertei de outra com pedra, meti me ainda. Meio. Não, quebraram o chão. Mas era sério, era rivalidade. Mas ainda só falou só de estético urbano, nem que se põe na questão de rivalidade, porque muito mais para lá. Então o rapaz era eu, era boss. Então, boss já começa com certo grau de grupo. Começa, rapaz, começa a briga sério. Rapaz, já todos atacam o beisebol, e que as coisas assim, você está aí. Mas era um coisa, já. Tinha rapaz com a polícia de cima. E o tipo tinha gangue, ainda falei boss era pretug. Para morrer, eu não falei de Caraca, Wolf Gang. Primeiro que era grupo. Primeiro, bife e dog com o JJ. Primeiro rivalidade de aquela nova geração, porque não da falei boss, porque se não vai, eu não tenho que bater a banca. E fazenda tapes com o prédio. Tchado, ok. Copo ali um tempo que está na Avenida Milcar Cabral, sentaram a porta, o autocarro de Tchara vem para lá na rua, o rapaz com a polícia vai na carro, porque o rapaz tinha carro, o rapaz fala para 17, 18 anos, tinha carro no liceu, seus pais, e o rapaz de Brasil, que era seus bora café, que era seus tropas de guerra, vem no autocarro. União sabe aí, não se tem ver fazendo. Não se fala na 27. Então é uns malta de potaro lá. Essa era tapes. Ah, bastava lá. Não, mas era tapes. O quê? Essa era de prédio. Você entende? Então, começa a ter uma influência de rap mais violenta para mim também. E aquela cultura gangsta rap começa a entrar ali mais a sério. Gangsta rap, não aquele rap político antes. E mais aquele rap já que não está falando de vanglo, bling bling, né? Falando com a questão da violência e misogênico, de mulher, não sei o quê. Ok. Que gangsta rap. De boss, bem da Thug. Thug já tornou um coisa com você. Thug já a única diferença com o boss é que fica com violência enraizada na bairro e mete arma de fogo. E aquele nome, Thug Live, bem de marca. É que bem com o deportado. É bem na rap. Só que deportado deu uma vivência, como imagina, foi fã de Unity. De repente, nos anos 90, finais de 90, 2000, aquele gajo de portário que bem que nem criou o lugar da Pepe, vou ir para frente, assim, mas fiz sempre que eu ia para frente. Cago que estilo. Tinha um privilégio, você. Yeah, okay. E postei junto com ele, era um cuza. Me lembra?
E nem não está falar, ah, não sei o que, mequelinha, mequelã, então, tem enquanto estética, é precisamente canto ele é bagó. Mora Páscoa, essa fala tag, mas tag era uma coisa fechada, não foi geração de tag live. Sabe, para Páscoa, porque podia drogar, se bem de grupo, que podia usar certas drogas, porque podia saltar aquele que é na baia. E tinha um código, e né? Tinha um código. É que era tão exato como aquele código, aquele top tag live de Tupac, mas era Páscoa tenta acusar ele. A minha brother está falando, ali é proibido o usar crack. A alguém que usa crack, está rouba assim, mas imagina nós. Você entende? Não, tinha aquela lógica. Coisa começa a atrapalhar com gerações é pequena. Vou querer parar um monte de grupo atrás com uma caixa baixa. Cidade de Deus. Quem que é caixa baixa? Caixa baixa era para que era golpe estar ou não vai. Era para que mata Zé pequena. Putz. Que Zé pequeno não te usava. Era é que... filme. E aí, filme. Isso é filme. Esse torna real. Eu estive na Suíça, numa conferência internacional, e estava lá Alba Zualvar, que Cidade de Deus filme, disse pesquisa. Ok. E disse pesquisa que aquele gajo, que era um aluno de selo que está fazendo literário, escreve que ele vem filmes. Canta um flare de caixa abaixo e flame que tira no som de influência negativa daquele curso. Vão apresentar para uma altura da sessão no Brasil na caixa com o rapaz de caixa abaixo, que era só putz, 15, 16, 17 anos. Então, antes que o bebê morre. Foi naquela altura que o bebê morre e anda a sarar em Dubai. Então, tag e. Aquele bebê? Aquele bebê criado que morre, tiro, bala perdida. Bala perdida, na tchau. No Brasil. No Brasil. Você lembra? Eu te lembro. Eu estava no Brasil nesse tempo. Que ano? 2011. Não, não sabia. 2011, que daquele curso. Então, naquela altura, tag, que surge um curso de amas grupo rapaz, e começa a tiga já. Para o meu próprio rapaz deportado, também as brigas entre eles, como também tem outros que usam na mesa, começa a para bairros, desate a estrutura de gangue lá, como que não fala gangue. Rapaz, alguém da flor, me costuma fazer o crítica que é um homem de gangobeiro. Ah, mas ele digo outra estrutura tag, ele go copulete. E a minha geração pré-tag, mas minha era tag também, se não vem de ouvir, claro, não nome que minha flor é chefe tag, mano. Minha flor é chefe tag, minha flor é polícia, minha flor é muito coisa. Ele chegou tudo mesmo. Não, para uma hora para. Nem há tempo, nossa influência era filme Cholim. Isso. A mim que cria com o filme Hollywood. Me cria com o filme indiano, Revi. Okay, um cria com o clima Jack Chan, Bruce Lee. E coisa que é Cholim. Cholim é grupo do André Grupo. Não sei onde ele está. Não tinha guerra. Me com 9 anos, minha frente, um olho alguém dar o que faz. Hoje ainda foi o grupo tag, que era gangue. Gangue de Jesus, tipo, gangue grupo de mim. Gangue é malta, você tá. Só que rapaz que brigava. Lá na Platô não tinha guerra, eu vou coroa. A minha vez quando saí com um roupa mais que o outro, não tinha que espreitar. Depois nós fomos outros amigos na praça. Gangue ou bilhete. Sabe, com essa violência que começa ali. Agora ganha uma repercussão com o tag. Yes. E começa a redefinir a partir de 2010 com aquela nova geração que ainda fala ser pequeno, que hoje ainda fala uma tag que existe. Mas para mim, o que estou a falar? O Tigre comenta aquela no início com nós? Não, para mim, é sim. E tag tem uma lógica para trás. Né? Maltas, que as primeiras maltas, exadotel, eles tinham um significado, eles sabiam o que eles significavam, para o próprio Tupac está falando. E vou querer ser tag, tag. Certo. Ok. Mas tag tem que... Job e comunidade. Era uma expressão de Black Power. Para o canto Black Power, para tudo prenderam, o cara está mais nada. E pop foi uma maneira que exata. Depois ele tinha muita ligação com aquele hipermasculinidade negra. Estou de guerreiro, que nome, que bode, não sei o quê. Era uma coisa de job e bairro, você está e que ele aqui, no som que introduzido. Me que as matas mais antigas que me fala com as tinha aquele noção que quer dizer, mas está praticável, atenção. Mas, não tinha aquele noção, e alguns está praticável. Que as putas geração caixa baixa, eles criam nem meio que, esses putos que criam, lá, estobiga, eles tinham respeito para a paz, mas eles que tinham noção. Yeah. Um bela tchara atrás, e um brother, que era a primeira geração que não te afetei,
E chega falando assim, ele finalmente não tem que fazer tag live. Fala pra morte. Ele falou, opi, putz, gosta de ser na guerra, um belo conselho. E ele falou assim, a boa de botar o tempo. Nós tudo não te admirava, gosta de opar, gosta de nos belos, deixando. Não te respeitou, mas deixando para nunca ter um problema. Depois ele falou, yeah, gosta de ninguém entende. Você, ele falou, aquele é que tag live. Eu falei, raiva com todo menino, tu fura e tu alguém. Yes! Eu gosto de furir. Não. Mas yeah. A mim que é grande culpa. Cheio de biflar, é aquele coisa ali. Mas cheio de bim, ainda lembro um beijo de falar com mídia dura. Eu falei, imagina. A mim tá saindo a bairro, putz, piquenote, tá fechado. Que tempo tá naquela arma? Eu falei, eu não é uma coisa assim, meio complicada. Nossa! É um referência. A mim brinca a polícia com o ladrão. Minha vai não é ministro brinca de guerra, guerra tank. Rapaz, eu falei, é meu grupo tal, é meu grupo tal. Não, mas antes. É aquela que geração, aquela geração que yeah. Bate bem. Depois, para mim, ainda falou uma tag de acaba. Para mim, aquela estrutura, aquela coisa de comunidade, de boi de comunidade, de buscar que protege uma comunidade, aquela mentalidade. Nunca se foi com o que é real, com o que é real. Se foi com o que rapaz tinha na cabeça. Uhum. Tega que era um grupo transcomunitário, era um grupo comunitário. Sim. E hoje não. Hoje o Tati é o grupo que se acima na terra de um beijo. O Tati é o grupo do Montezona, porque assim Montezona. Bom, por exemplo, rapar um curso. Tiroteio, canto começa a baixa, caço bode aumenta. Caço bode na bairro Catarata. Yeah. Caço madraço na fronteira. Certo. E muitas vezes o menino está falando para ver a caço bode só para arranjar confusão. Yeah. E, então tem que ter uma lógica. A minha essa forma é positiva ou negativa. A minha questão é que é lá. Me entendo ele como lógica política. Até porque usa que a palavra tag. Tag bem de índio. Tag. Tag, yeah. Tag é uma palavra de índio que era mobadiu. Malina Galveira tinha energia badiu. A energia badiu é tag. Uhum. Por isso que ainda faz analogia. É a mesma história. Yes. Só que lá está falando minha cozinha. Ele é que era uma religião. O que era tag? Tag era três grupos completamente diferentes. Grupo religioso, que é o grupo étnico. Uhum. Grupo religioso. Botinha sikhs, botinha muçulmanos e botinha hindus. Era paz. Que caceta de dominação em inglês. Eles criam seis bandos. Se uma badiu tinha, eles criam seis bandos. Então, na cultura indiana, o Otafaro mestre respondeva Deus Akali, para se cortar a cabeça. Pera ofrenda Deus a Kali. Kali é quem? Kali é Lilith. Lilith é quem? Lilith é Eva. Yeah. Que hoje em dia, basicamente... Hoje em dia, basicamente, na Kabbalah e outros livros, está mostrando como aquela mulher que chega antes de Eva, só que queria mandar a Adão, e a Adão que curtiu, ela estranha. Yeah. Mas cultura, basicamente... Na cultura indiana é Kali. Na cultura ocidental é Lilith. Mas é Eva. Yeah. No fundo é descendência dela, descendência. Mulher de Lúcifer, aquela Galileia, você é aquela, tá bom? Yeah. E então, a palavra tag chega a América como uma importação político revolucionário. Ele falou assim: não, rapaz, ali confronta inglês. Para uma coisa que é América. América é inglês, é toda a Europa, mas sobretudo é inglês britânico que se colonizou. Então, branco representa a cultura anglo-saxônica. Uhum, então, eles usam aquela palavra precisamente para confronto. Para falar, não, a nós é tag. E pronto, é ganhar a expressão de escrita, fica tag, mas é tag, né? Sim, nem que eu escrever igual. Tupac é Black Panther. Bom, Tupac é quem? Tupac é descendente de Black Panther. Sim, cria aquele mundo. Agora, o que acontece é que tag, o mesmo que acontece na América, que não acontece ali. É de Luna Street. É de Luna Street e ganha uma conotação completamente diferente que hoje em dia, qualquer alguém que está no grupo, que faz qualquer grupo, fala tag, bota gosta de botar para o telemóvel, ele senta apanhado para voar o Cassubori. Cassubori é só pôr pistola na casa. Sim. Cassubori assalta uma arma. Yeah. Exato. E tinha um... Não, é roubo. A Bossi está presente numa situação de Cassuori, man, estava num risco fodido, man. Mas hoje em dia. É banaliza. Não passa de automóvel de falar Cassuori. É banaliza. Yeah. Por exemplo, gangster. Bora passar o tag da Flávio. E dentro do tag tinha uma expressão que era passa tudo. Era passa para de marca.
que é mais grande. Eles começam a falar, mas é que tag mais, mas é outlaw. Outlaw. Fora ali. Mas é outlaw. E depois para morrer, depois é que as malta que na tempo de campanha está saindo junto com a polícia. Sabe quem que faz o guarda-costa de rei com canto em cover? Joby Flag? Não sei se eu... Menina que contou num monte. Grupo. Grupo tag? Não sei, uma pessoa que fala não. Eu sou o meu. Um grupo famoso ali de praia. Ah, cadê o problema? Não, não tem problema. Ah, cadê o problema? Ah, não. Guarda-costa aí, quem que está fazendo segurança de Eiko na Cova Verde era dos grupos junto, contraditório. Eles eram rival? CVP, que tinha sentido. Yeah. E Baki. Oh, dois grupos de Eiko. A mim gosta de que o primeiro que eu falei, CVP, não está apoiando aquele amassio. Era CVP com Baki. Baki. Mas Baki era um grupo tag também para mim, só que um tag. Com arma legalizada, com porte. Não, era um gangue institucional. Yeah. É que a toa que escavaram. É, man. É que a toa que escavaram coisa. Baki tem história show. Man, Baki é uma milícia de favela. Só que muito na pior. Não, Baki. História de Baki. E. Nunca se fala Baki em si. E tive um momento que era necessário travar a violência para qualquer meio. Miquel é a época em que está ali. Isso, que ela, isso da... seria quando? 2005. 2005, ok. Como é que não te fala de tag? Quando fala de violência, coisa vem de trás. Né? E coisa começa nos anos 80. Já botinha, mas coisa bate pior. E porque tu usava arma, coisa bate. Nem tinha os vovô, por exemplo. Pô, tinha o vovô a roubar a borrachinha com pasta de escola. Pois agora basta fazer grande a roubo nas armazãs, pronto. Uhum. E que tinha meninas, nem tinha sua vovó, que estava a boa que era prostituta, pronto, que nem tinha o vovó. E depois vendem o vovó, vendem ninja de mar. Não vou falar ninja de mar? Ninja de mar. Eu não sabia. Nem tinha ninja no mar, ninja no mar está entre, nem tinha o cutelho, ninja no mar era rapaz que fazia assalto na barco. Piratas. Esse ali é pirata. Não, piratas. Dá basta apanhar bote pescador, o que as barcos tá parava na mar, esta vez tem anos 90. Tipo o Somália tá faz isso. A mim começa a fazer estudo para mim, que os meninos, ali um monte deles eram meninos de rua, que para mim começa a estudar dois grupos. E meninos pelirocha, que meninos de lá, que eram ninjas do mar, mas era um estudo mais afastado. Mas você falou meninos, mas é que era meninos de rua. Não, eram meninos. Ah, não, não. E Ningal do Mar é uma mistura entre antigos netinhos vovô e meninos que começam a levantar meninos de rua. Ok, que beleza. Que é grupo Pelirote. Não tinha grupo Pelirote. Que ela era queixa. Uhum. Que era aqueles rapazes. Depois tinha grupo Prego. Que é aquele que começa a mistura, que era ali na Sucupira. Yeah. Na Sucupira é centro do Lucas. E lá que começa a ver problema era o grupo Caçubode. Como que tinha grupo Caçubode? Tinha alguém entrar Caçubode, Caçubode, para o rapaz mercaninho no início. Eles querem para o Pia Criolo, rapaz agarrado, alguns desses. Também tá eu cachei a banho, com os amigos, a casa do ainda lembra, bro, que tinha a casa, né? 98, 99, tinha a casa. E a prima, é famosa, me deram um caço boy. O que é caço boy? Ele falou, mano, foi caixa boy. Eu acho que é caço boy. Rapaz, não utilizava mesmo aquele termo, é caço boy. Não, faz que eu para o Pia Criolo. Ok. Rapaz, terá a sala em inglês. Que? Era em inglês, era pasta foto, não se acharam. Ah, vamos lá, tomou. Cachobore está anunciado. Sim, sim, já, já. É Cachobore. Cachobore. É Cachobore, é Cachobore, Cachobore. Mas, ok. Mais um ponto, antes de ir para o Amazonas. Sim que surge. Era Cachobore, Cachobore no sentido físico, tipo... tem uma conotação mais sexual, não, não era body dropping? Não. Ou botaram dinheiro ou botaram por elas, escute. Ou seja, para ou aquele que passou o topo tem que ter alguma coisa, né? Mas não está matou. É uma na Brasil. Aqueles meninos que você está na Brasil, você não lembra que você tem aquela experiência ali, mano. Te lembra mais você está na Brasil, fez você sair com o dinheiro, um pedal com um peso. Não. Mas aquele era da lei. Pamori, que as crianças, que as batedores de carteira, tinha uns que a essa passava na boa, toma o dinheiro.
mas tem um que ele te pediu, mas te pediu com contato direto na boa de que você me quer saber o não. É que saber o, essa flor eu dou um prazo, então, lá já, botando com ele na cena. Mas é que eu sou menino, botando às vezes a agarrar, te chamar casqueiro lá, botando com dinheiro ou com bíblia para o dele. Como aquele bíblia te rola, coisa mais sai. Então, às vezes te pedia, boa, ah, dá uma bíblia, alguma coisa assim. E na street eu invento um conceito que ainda brinca com o rapaz, que era caçador e solidário. Que é multa. É, multa é um tipo disso também. Oh, yeah, o X liga até para o jogo. Que estava 50 escuro. Já passa também o jogo. Até 50 escuro. É claro, manda para se caçar pediu. Multa é bom. Multa é bom. Mas ele é muito interessante. A gente fala aquele coisa ali. Um bem baralho. Um fala aquele coisa ali na fim. Bro, olha, Francimosa. Um bem. Se encatarava, rapaz, multa não te apanhar, amor. Para morrer, eu dizer, multa. Agora passa o que era, passa a pôr na pista. Rapaz, que se tomou. Claro. Agora, referente o cheirinho, me entra na veia que xinte, e hoje é logo. Eu falei, já está, é uma jogada. E foi assim, rapaz, bloqueei, mas aquele outro reconheceu, e falou, não, é bom, não. Poxa, brother, nós brother. Brother, vamos ver, foi meter a repetada. Então, ele estava, chegou aí. Como todos, estará com a suvore na rua, na bobeira, é que era para mo nada não. Rapaz, era uma questão de moça quem que está, mano. Uhum. Para mo, eu tinha uma época que bairro com bairro que te dá. Imagina, vou para você ir numa zona, vou com que você pequeno, numa zona é complicado. Tem certos bairros que oculta bem, botaram com o Petro. Ainda lembro-me dela em Ferreira, antes das coisas ali. Em Ferreira, um companheiro pequeno, na hora vendo, é só pedra também para ali. Então, se o Platão falou, nunca manga da Lenferreira de noite, com o pequeno. Não é o de noite, ou será cheiro? Era 6h30, me lembro a menina na casa. Não, mas não lembro. Isso foi anos 90. Na anos 90 também. Da tempo moço. As pessoas estão falando de casalata também. Botar de chiva, boço e o achar, era para o Brasil. Brasil. Tinha um brother de Platão, eu falei, metava, eu tinha uns pequenos, um pequeno no Brasil, mas ele ficava na casa. Eu falei, até lá, o que te disse, eu pego de chiva, eu na zona, claramente, tem que estar bem na táxi, não quer estar dando. Então, há pouco tempo a zona, há pouco tempo a zona, botaram para bom, para a pasta marcou. Claro. Se esperaram claro. Aquele beijo, esta falou assim, agora não mostrei alguém que está mais, essa tomou, é que é para mais meses, de novo. Esta tomou de abuso. Tinha um grupo, lá, lembra? Primeiro grupo, esse aqui é bem um grupo tem, esse não quer falar, esse é boss, LC Mafia, nem cachorro. Ok. Muito antes do grupo que vende de boss. Uhum. Rapaz está brigando com o deportário. E boy, até um oriental, um aluno, que faz uma monografia sobre isso. E sobre a LC Mafia. Interessante, mas está brigando com o deportário. Uhum. E aí é assim. Aí é dentro do bairro, se muda para ouro e depois está tocando. Como é que é para o mesmo crer, não? É que é para o mesmo mestre, não? Rapaz, é que era garalho. Rapaz, não, mas, para respeito para a zona. Ele se quer ver esses putos que vêm nascer. Sim, mas questão de ego, pô, questão de orgulho. Tem uma cena, uma palestra. Uma palestra na Unilab, na Redenção, no Nordeste de Brasil. Tem. São CV. Eu sei que alguém é CV, de Rio de Janeiro. Yeah, mas só que esse tem ramificações para todo lado. Brother. É um autocarro de universidade que tudo a gente apanha. Mas dia que por respeito a alguns códigos simples, por exemplo, dão guerra ou chamam a polícia, tem que subir no autocarro. Mas só de abuso, eu. A boa depois, esta entra, estará o caso durante uma semana. Tudo resta a casa, mas só para castigar a zona, para poder mostrar mesmo que se amanda, você entende? Ah, bom, pronto, depois começa. Não tem que entender uma coisa, boa. E houve entrada de crack na Coverde. Crack em 94. Nossa frente. E então droga começa a democratizar na final de 90. E começa a ir para tudo ali. E democratiza geral. Sei, democratiza geral. E um monte de rapaz que está naquele coisa começa a agarrar. Uhum. E ocupa agarra para expulsar o grupo. Sei, e rapaz que está aceitável. Rapaz que fica até. Rapaz fica até a Cassibori para ser vice. Como que não foi o grupo Caçubode? Grupo Caçubudista, antes era pastará individual. Grupo Caçubudista é três tipos. Tem meninos em situação de rua, naquela altura, anos 90, que meninos na rua que estão. Mas era assalto, é que era assalto, era roubar loja, de noite.
E esse era utilizado para aqueles grupos mais grandes. Para mais anime importável, para botar bacardia, botar pegar, tudo largado, porque tem 16 sim. anos. Depois, eu tinha aqueles rapazes, tipo o netinho vovô, que é mais antigo, mas rapaz que fazia assalto a sério. Assalto não, tá roubava armazém, tá roubava, é que coisa na rua. E rapaz, esta tacapa, esta tomava borrachinha com mochila, mas era de abuso. E rapaz, foi para naranja farapo. Rapaz, foi, não tá roubava só alguém, não tá roubava pó, não roubava só copo leite. Mas, tá fez mais sentido... Você fala de início 90, finais 80. Tá fez mais sentido o furto de um copo leite igual, você entende? De que vai lá não um pobre? Não, isso é que você fazer, percebe? Então, depois tinha garagem. Yeah. Agora, aquele roubo de rua e foi generalizado para garagem. Para garagem ele estava armado, sim. Ele roubou. Mas que era um curso de tag. Para tag é grupo guerra. Yeah. Tag é sol... minha tese chama Street Soldiers. Para morre, para meu nome era para todos os anos. É Street Ghetto. Tem uma música espetacular. Que é no tag. Se o crente tem de tag, é lá. Vou vender outro. Depois vou vender um tratamento mais intelectual, digamos. Na tag. Música tag. Yeah. Aquela música que era para de Castelão. Nuts. Da Pox. Que eu tinha esquecido quem. Foi nome de música com esse daí. Aquele que você tenta lembrar. Nome, gosto de música. Código de street que esta usa o fone. Panca se lembra nome e música. E, mas aquela música... Da pesquisa não deixa na descrição logo já. Aquela música... Ele é uma declaração de tag. Tag político. Ele é forte. Ele é forte, mano. Eu costumo apresentar na conferência. Não está por só aquela música, não está por letra, depois não está explica. Mas ele é uma demarcação política. Até foi clara, não sei o que ele é. E depois não fica interessante, porque tem uma guerra agora para a tag e briga. A polícia, vê se começa a ver a polícia. Nax que fez aquele vídeo. Que hoje é rap gospel, né? Yeah. Hoje é pastor. Mas tinha um Zena, dentro de que linha lá, tem um parte naquele de meu tag ainda foi coca, está das coca, pesteira e fazia cagada. Pôs bem contra oposição para ratices propaganda. Mas tinha tempo que até tem uma entrevista aqui um tag da Flab, não tempo de campanha, nós é guarda-costa, nós é segurança, e não esquece de máscaras. Que tinha aquele ponto lá que tag botava tag MPD, tag PICV. Você entende? Já tinha uma visão política. Tinha tag mercenário, pô. Que não campanha para esse velho, não campanha para esse. A minha era real para o mercenário. Mas é quem que sabe as dinheiro, pá. A minha era real para o mercenário. A mim, por exemplo, nós me cria filho de PCV Ferreira em São Paulo de Juro, que, ó, que boa vota morre, tá falando assim, filho. Promete-me o que tá vota na MPD. Para morrer com os de Carlos Veiga, galera, perto cinto e tal, com varinha mágica. Te mostrou o jornal e tudo. Então, a mim cria sem nenhum. Sem nenhuma assim, opção ou atração para o partido. Me ainda cantava na comício de MPD, PICV, e que ele era um blasfêmia para a minha família. Mas credo, amor. Não, aquela questão de rap, de canto, tem uma coisa interessante. Como... Rap tem fama para a minha campanha. Yeah. Um bom membro falou ali, niggas bariu com o Chiquigans. E não é suficiente. O próprio Pacharo ainda lembra da Flá, canto e caconcheira, tchau. E não Pacharo, e para a parte. Uhum. Foi claro, dinheiro que não ganha na campanha. Hoje em dia, com a cabeça que não tem hoje, não era outra coisa, basta ganhar a sério. E campanha era um palco. E foi tudo obra de Guga. Sim. Tem figuras que nunca pôde, ou que não fala rap, nunca pôde falar, nunca pôde deixar de falar. Google é um deles. Não pôde criticar por um monte de coisa. Não, Google ele é mais primeiro CD de rap na Cabo Verde é Google que lança Niggas Brilho. Dura que lançaram, 2000 e tal. Mas a música que era para cantar, não é? Encaixa assassino no tempo e história. Assassino acho que vem de poço. Assassino nunca muito conhecido. Amor, e assassino? Ele é canovo também? Ele é uns 90. Ele é canovo também, você entende? Aquela altura. Não, boa é assim. O que nós falamos de rap? É tema sensível, você. E. Bota fala quem é que já está cantava e quem é que era visível. Yeah. Yes. Não conhece quem quer dizer, tem um monte que está cantando. E que é verdade, não sei o que é.
E é uma história, por exemplo, que tu fala de rap e não tu fala para que são Vicente. Mas já na altura de fazer o rap na Somália. Tinha rapaz bom na Somália, que eu conheço. Tem uma Tony Black, Somália. Black Tony, de Somália. Então, era um grupo. Mas tinha um grupo maior. Agora, quem que no põe... 99 tinha o primeiro campeonato de hip hop lá também. Agora, quem que põe um rap Somália na mapa? Você quer dizer que fica polêmico? Não está falando rapaz sem juiz. Não, foi Buda de República. Pai de Buda era presidente da Câmara de Somália, yes. Buda está na Somália, Buda que lança rapaz. Yes. Ok. Buda é de que as rap mais intelectual que já não conhece. Músicas de Buda é atual. Ia fazer ele tem 20 anos. Yeah. Por exemplo, não sei. Buda. E Buda, na altura quando vinha de Somália, quando você pai deixa. Como sim, Wix era um fã de colega de escola. Então, rapaz, ou por exemplo, Wix, Pax, Yax, que é o nome do rapaz de bairro, é tudo derivado de Buda para sempre também. O Buda é de barco influência de praia. Buda criou. Buda era de bairro side. Mundo de cena. Buda era de bairro side. Buda bem cria a República de Bosta. É bairro side. Antônio, as aias, rapaz. E bairro side e que é primeiro. Primeiro era rapaz que está na Holanda, era rapaz que vendeu e filhos quebrando. Porque tinha um grupo que eles respondeva, típico macho burro. Nunca se lembra qual ser o nome. Que é mais antigo. Bairro sair bem de posto. Burro e puto. Burro nasce de posto. Sim, e pegaram naquele ponto. Então, Buda foi. Rabelaro Lopes com o rapaz. Sim. É antigo. Foi Buda ou República que faz rap Buda. Somália destaca? Buda, bem com aquela influência. Na altura era Bairro Sai. Bairro Sai. Era República, era Buda, bem morar na Somália. E a Tchara Páscoa rap. Sim, como eu tinha ideias. Rap tinha mutantes na Somália, que tinha visibilidade. E aquele é o problema, é visibilidade. Buda, com conhecimento de praia, com estrutura que tinha, Buda é com um menino pobre. Nem um pouco, dinheiro pobre. Pronto. Com estrutura que tinha, você, Buda bem começa com o rapaz. O rapaz começa a ganhar outro nível. É que começa a ter nível. O nível já foi em termos tecnológicos. O rapaz é bom. E Buda começa com ele. Depois ele vê o botou agora sem juiz da Coba Buda. Tem sentido. Buda, não, aquele parte de Coba tem dinheiro na rap e tem farpa para o companheiro. Agora, inclusive, a minha está concorda com tudo coisa que Buda está fazendo atualmente, mas. Só apanha músicas de back in the days. Man. Primeiro alguém que sistematiza, que cria espaço para hip hop, não quer ver de Buda. Hip hop sentado, hip hop down. Yeah. É um site próprio. Tem Pride, tem. Quando aquele som lá sei, se tinha Spotify, YouTube e tudo que as coisas lá naquele tempo, com o mesmo poder que não tem hoje em dia. Ah, bom, me tive problema. E com alguns rapazes de street para o Buda. Vamos ali, o botão de marcação, rap copulete. Okay. Cara, ele vos traga rap, rap, você vai segurar a palavra. Não pode, me empanhar uma merda para o marido. Não de um ponto ali sim. Primeiro ponto que as rapaz de gueto ou com menos condições financeiras, não rap de street, rap de gueto ou aquilo que era. Mas rap anda para morrer, tinha rapas copulete. Inclusive, agora, me lembro de falar assim, não, vou cantar sufra, vou ir de Palmarejo, vou ir com a polícia. Man, a minha de Palmarejo, mas a minha era uma pobre, que mundo de rapaz que estava ali, que gosta de fazer gueto, você entende? Olha, rap surge ali na praia com a namorada. Morada, eu não quis falar. São Vicente. Para morrer, quem se for para a praia, ainda só for Platão. Alguém se for ali para a praia, não se for uma praia simbólica. Não se for que alguém com mentalidade de praia, que sei que tinha condição, que vai para a prainha, vai para a ok. Ok. Que tinha condição. Rap surge. George está cantando rap. Tinha rapaz nesse grupo. George que está cantando, sabe o rapaz? TC. Acho que é não. Não é TC. Rapaz era quem? Era rapaz de Correio. Que tinha agora, mito. Que tinha mito e não sei o quê. Era rapaz que tinha alguma condição. Só tu é. E agora, esse tinha seis volta, bora café. Agora, tinha rapaz também, outros rapazes dentro de Tchara que já cantava. Tinha, por exemplo, e na Castelon, já naquela altura, para uma influência de Senhor de Praia, misturar com o copo leite, Alfama P. Alfama P daquele tempo.
Alfama é dos anos 90. Só que Alfama tinha aquele estilo mais street. Alfama é daquele tempo. É que os rapazes, que é com a política, já está naquele volta também, o rapaz está consumindo e está cantando as batas desse jeito. E ninguém se badiu? Quem que é? Nem a família Gens da Viz de Platão. A Viz que era dono de Print Praia também. Lá na Subir a Bela Vista, na rua de Brás Andrade, está imprimido. Acho que são. Aquele senhor era pai de Silas. Neia de Brasil. Neia de Brasil. Ney tinha influência com rapazinhos que tinha de merca. Como Ney família, que tinha grande na merca, não sei o quê. E chega num momento que Tchada era forte na hip hop, porque Tchada não prédio, mas Tchada Brasil com Tchada Riba, sei? E que era muita influência de. Tinha um bro que mora, que era bom, que era eminente, tinha um eminente próprio. Pintava um eminente, estava loiro, um branquinho. Tem um documentário curto que Mário Almeida fez sobre esse próprio, naquela altura. Ele era rapaz boss. Ele tinha tag, era rapaz que é tag, era rapaz boss. Você não fala de finais de 90, você. E niggas badiu ele naquele tempo. E típicas, meninas de bairro, alguns bem de marca, mas seus contactos era quem? Era de Aviate, era a circulação de ABC. Coisa se tudo misturado. Ele é complexo, você. Agora, é dura que chega gueto, é que é para mim dura que chega gueto. Gueto dura que tem visibilidade. E tinha acesso, o bairro, por exemplo. Bairro de fazer rap. Sim, sim. Para mim, o bairro tinha conexão, para mim, o rapaz que estava a emigrar, estava até bem, eu tinha aquela ligação. Tinha rapaz de Ribeirão Lopes com o rapaz de aquele tempo, esse de que é antigo. Sim. Você lembra o nome desses grupos? Mas depois, pronto, depois vem criar Fídios Cabral no Holanda. E sou, que sou estou ali passando, né? E aquele rapaz ali. E estrutura e história de rap nunca tem. Bom, pelo menos já não registro uma parte ali também. Mas não também assim mais detalhes, muito mais detalhes. Que dá rap palco por cima se for. É duas coisas. Primeiro é campanha, depois é miss. Miss não, nem que miss. E jogos escolares. Interturmas. Jogos escolares. Jogos escolares era um jogo que está fazendo que tudo o seu escolas. Guia está juntado. E tinha um intercâmbio, ele era desportivo, mas ele era cultural. E sempre os jogos escolares tinha miss e tinha espetáculo, na altura era rap. Um rap que só mandava. E um monte de rapazinho subiu palco naquela altura. Teve aquele outro parte de 2000 e pouco que foi Black Style na dança, TC Dancer. Na segunda geração. Que naquela segunda geração, mas hip hop, nesse caso, estava mais rico, mas que tinha só rap já. E tinha mais elementos. E tinha mais elementos e acaba perdendo o tempo, a maior que ele usa de adaptação, bata muda. Man, nunca creio que tomou mais tempo, eu não sabia por 1h40. Flávio, o que custa primeiro? Estou tranquilo. Ronnie, você tem algum gosto com a chobra? Ou ainda tem muito gosto? Mãe, passa tanto tempo, viu? Sim, velho. Mas também faz, chegou. Nós temos essa vontade. Ok. Buddy, então, já não fala daquela parte de rap, tag, boss, yo. Agora, na que situação que botou hoje aquele fenômeno que antes... Aquele original era tag, igual a Cilia, aquele coisa aqui que existe, e mó que botou hoje a geração jovem de street, de 10 anos mais ou menos. Tu já começou com a arma laser na street? Ainda falou uma coisa que um referenciário líder tag que está entre nós hoje, e que está contabilizado como homicídio para a memória de um monte que mora assim, de um fermento. 4 anos depois, é que tu contabilizar com. Bom truque, já! Foi com o balo, né? Muito bom. Fica com o balo, memória, infecção, complicação e memória. Na altura, canto um. Ele era um de que tinha informante privilegiado. Informante privilegiado, quem que te dialoga com ele. E. Que tá. É que tá dando informação, é que tá reflete. Tá reflete junto com ele, só que bobo tem mais.
aparelho para o meu busto. Tu consegui puxar mais. Consegui hoje a mais, botou a mais, ele botou ele braço, botou a mais a botapula. Pronto, ele é um gajo que não tinha diálogo, tchau. Tudo tipologia que ainda fala hoje foi junto com ele que não fez. Nunca se menciona nome, não interessa, nem que se falei um, ou que grupo outra chegada. E dentro de sala vem da flor. E tinha um puto satano. Na altura idade tinha filho. Meu filho hoje tem 14. É francês. Eu falei, ele é o único que é da flamezera outlaw. Essa é hoje. Essa fama não é diabo. Mas ainda não era escote. Problema até tem com a geração de minha filha. É para nós. E no escute que ele mano pintar o pai. Mas hoje menino se te escute próprio que ele quer escrever. Mesmo que eles pintaram para outro gosto. Para mim, nunca teve opção. E tinha influência e quer coisa terá me power e mora na zona tal. Conotar com tal, então aquele coisa bate bem, de um poder, não gosta, me fica. E hoje nunca pude sair. A única maneira me pensei é morto ou para ir para isso. A única maneira que tem que sair das coisas. Com minha filha ali, ele cria conosco. Ele tem que pegar Kalashnikov. E naquela altura, escreveu um artigo na 2000, que publicado em 2012, mas escreveu em 2011, para uma conversa que não ficou ali, foi em 2011 que não começa a estabelecer diálogo. Gensa de chamar atenção para aquele redefinição. Para o Mikan, quando começa a estudar mais a sério, no terreno, de jeito convive, que foi com a geração tag original. Empanha alguns elementos, moda ele, moda outros, mas me grupos que convive com ele foi a geração mais caixa baixa, não sei pequeno. Uhum. E onde mistura. Como tinha aquele fuso, aqueles dois grupos, uma hora passa, uma hora emigra, outros, bacalhau, então eles batem junto. Para eu tinha que manter aquele poder simbólico de bairro, ou então eu tinha que manter aquele poder para mostrar a partir ou para mostrar, senão também a partir, também joguei em temporal. A partir na tempo campanha, essa joga virou seguro. E aquele alguém que tem influencia alguém que é mulher, e aquele alguém mal criado, que é homem na altura, era até. É chefe dele. E então começa a ter aquele redefinição. E que de facto, o que não está fala de vaga da violência, eu tenho três vagas da violência. E na praia, botei aquele primeiro vaga, onde se fala violência, se fala de tiroteio, aquele coisa de tiroteio na rua. Era mais fechado. Uhum. A partir de 2005, coisa bem de 2003, como já tinha guerra em Charamato, Castelão, pronto, mas coisa boa aqui no Dafã, cultura de live, bang bang na rua. 2005 mais ou menos, começa a explodir a série, por bem antes. Coisa pronto, vem, aliás, 2012-2013, mas é que explodiu, você está. Yeah. E de 2009-2008, mais ou menos. Depois, quando um começa a estudar a sério, mais a sério, a partir de 2010, mas desde 2008 já estabeleceu em esse diálogo, uhum. Começa mais a sério dentro de grupos próprios, a partir de 2008-2010, mais ou menos. E tive então aquele maior vaga de criminalidade na praia sério foi entre 2012 e 2017. A ano que mais mataram ali na Covid é 2015. Desde 2014. Na praia 2014-2016. Na Cova Verde e 2016. 2014, ou seja. Você fala de um ano que mora na Cova Verde 60 ali. Na praia mora 34 ali. Ou quem foi morto, foi assassinado. Ajuste de conta ou tiroteio? 31. Na 2011, morre 33 alguém na praia. 2011. 28 alguém era diretamente ligado à guerra. Ou ajuste de conta, entre grupos ou entre grupos de narcotráfico. Começa a mudar antes. Né? Ou então que é lá. E coisa já perdeu alguma lógica, então a coisa começa a vir à toa. E depois droga começa a entrar em grupos mais a sério. A coisa começa a desestruturar.
Você começa a desestrutura. Então, lá não chamava atenção, mas não se está refinando, mas aquele curso ali é perigoso. Para mim, não se está ganhando. O diabo que se tem não é ideologia pegada. Para mais a ideologia marear, mas a paz tem alguma lógica. Assim, uma ideologia. Mas era soldado, de guerra. Mas ele defendeva a zona. Mas a zona tem que ter respeito. Menino está na call, com aquele brother que não falou ali, que alguém gongo na porta, mas falta respeito, ele sai. Que não tem filho, sai e vai tomar uma coisa. Já agora, aquele. Ele era reconhecido na comunidade. Bem na casa, me furtaram a maleta. Tu vai ter um menino que falou, me furtaram a maleta, mas se fala com ele. E está bem, até falou hoje. Tal hora o Gori vem chegando na outra chana com o curso. Existe uma necessidade. Que existe uma necessidade de ir de polícia ou qualquer outro coisa, mas aquele alguém dentro de zona, ele conquista aquele respeito. É claro que existe mérito também em botar. Não, é tudo misturado. Mas é conquista aquele respeito que você tem que sentir aquele conforto ou aquela necessidade de chegar nele. Meu beijo, por exemplo, o brother, ele insiste, não sai nesse caso, não sai junto com ele, e alguém. Um gajo desse grupo vem e falou assim, bro, afinal, ele me assistiu. E eu falei, manda ele entra. Eu não tinha confiança, eu não comecei a ter mais confiança. Com ele já está falando, ele dando licença, 12 minutos. E já não está assistindo. Eu falei, não, purifica, como é não? Ele está querendo mostrar a mim também poder, acusa. Sim, tá? Sim. Dona, bem, falei, mas tem um flano, tem que você está mexendo com esse filho. Mexe no sentido de, você está comendo, você está sedia. E você, as coisas assim também, depois eu vou sentir a viola. E mandei para aqui, eu falei, mas vou querer queixar na polícia, por isso que ele foi melhor outro lado. Falei, vou querer queixar na polícia. Falei, bem, mas que leve em consideração, e se fica se bem. Ok. Aquela hora, eu falei, rapaz, não vou missão, não tenho missão, gosto, não vai junto com você. Não vai mais que ele longe. E eu concobrava na porta, e falei, meu bilhão, eu vi flyer, não sei o que, não sei o que. Mas um beijo da hora, estava falando qualquer coisa, vou ter que dizer com desculpa. Tá cabo. Era o tiro no hospital, uma visita, um gajo de costa ocidental, que tem uns lojas, chega nele, cumprimentando, ela se malaquia, e cruzar. Salam alaikum. Salam alaikum, para ir para lá, chega a puxar-lhe, um cara para a mãe nota, um cara para canto, a minha arma faz, agora puxar-lhe bem na frente, chega e fala, brother, qual é? Eles estarão para me receber, mas nós na zona, com nós, aquele dinheiro que estarão. É uma máfia que funciona. Segurança. Mas na zona, mas ninguém está dando roupa. Sei que é pouco grupo que não faz aquele coisa ali. Então, que ela terá mesmo algum respeito. Agora, tinha misturado com medo. Agora, passa também, está para bater na zona, rapaz, sabia? A bola é tempo, por exemplo, lá na Lencachor, na Moinho. História cômica. Na Moinho, tinha rapaz que toda hora foi festa musical, toda hora não houve beijo, até reclama, até não foi, tinha a polícia que estava aí. Sim, né? Porque o grupo está aí de zona, aquele dia cheio, tipo, o vovô falou ali, está morando com o seu vovô. Mas você, rapaz está dormindo na rua, rapaz está na rua, rapaz está dormindo só de dia. Aquele dia chega a casa, um dia ele falou, ele chama rapaz, boca beijo, chega com na porta, ele falou assim, oi, beleza. A nossa é milícia de zona. Para acabar com o barulho, se não está temendo. Nunca mais fazia isso. Um beijo, um brother, ele encaixou, contando, minha colega, professor, quando está falando que as coisas vêm, você falou que não exagero. Então, quando está a vez, ela passa a torcer na nariz. Eu falei, ele usou uma coisa que insiste. Eu fui uma aluna de nós fazer festa, convidar alguns professores de instituto, aluno de serviço social naquele tempo, 2011, 12, 11, 10, 11. E numa festa de aniversário, e. Não repara, mas está uns rapazes de lima na terraço e quem está ter comida te leva à parte e pronto, bateu aquele coisa curioso e põe uma pergunta à menina. E eu falei, ai, que as coisas que está falando? Eu falei, uma menina explica. Primeiro, se vou fazer festa porque convida rapaz, a pastagem mostrou para bom, mas que também chico bom. Mas era uma, alguém que também escolheu fazer aqueles abusos. Então, pista. Jean Chumal, Jean, um convida ele. Até porque a malta se mistura junto, traz o menino. Jean pôr na terraço, Jean não leva as comidas privadas, Jean não garante cozer duas coisas. Jean não garante uma catrã, mas ninguém quer saltar.
pode vir um bem seguro para uma zona está se proteger. E também, de ter uma segurança que boa, é fixe, boa, nunca mais vou estar mexendo com ela. Marabás também, que tá, pronto, já está. Eu falei assim que menino explicou. É que a função social ele tem. Você, por exemplo, na zona que você mora, se cria a minha concheira, a minha santa passa, se vem alguém de respeito, não fala, não, bem visita, ready, já está. Mim tem trabalho. A mim um mês, mim tem trabalhos. Me serviço, me também é brother, não, tudo que usa meu código, de rua, tem código. E me tem trabalho, não sabia o que ainda fazer. E para que aconteça, me dentro, me dentro. Pra, nunca aconteça com nós, nós estamos na rua, nós sentimos que a subora, tá bom? Nós sempre, nós seremos que a subora, nós que a ser cantora, né? Que beco que você sei. Mas eu não senti. Dentro para entrar comigo, brother. Um xinte, moço, ele usa muito xinte, é uma tsunami, muito xinte. A mãe falou, ih, calma. E, mas nós estamos no xinte. Dentro que ele, um xinte exibiu. Um xinte exibiu de um zona para aquilo, de um lero para aquilo outro. Tá, te aviso. Deve exibiu, ele pôs o braço e falou assim, não, é nossa tropa. Tranquilo. Como será? Minha cara, onde a pôr ele, onde pôr na vara, é caro, rede, que até mexer. Hoje ainda está confiante. Não, para morar ainda está confiante. Que é novo vaga ali, coisa que se ele é tough. Mas já teve tempo que era diferente. A boa era tão respeitada que botar a zona de um alguém, ninguém está na parada com o bom, o tipo pulmão. O respeito tem vida que alguém junta na boa. Mas hoje em dia. E rapper é um passaporte. É. Para pode entrar qualquer lugar. Qualquer coisa, transmitir. A mim, me próprio acha estranho, nem já era o caso body. Eu tenho até pena, nega. A mim, me tem razão. A mim, eu consigo truque, você. Me tem razão, a mim, consigo agora. Porque tem tempo que capeta que se mandar. Me consigo capeta na Lisboa. Ah, errou. A mim, errou dentro de black style, se quer, errou andar para a mão. Vira-se um montão a mim atrás. Aquela hora, me conchei, eu bato com dica, era para falar, não, brother é nosso. É nosso? Brother é nosso. Top, então, vou ter que conchei. Não, vou ter que dinâmica. Isso tem que ser o único que eu nunca tenho. Aquele é bom, porque podia entrar na bairro tua, como é? Possivelmente hoje em dia, rapaz, que se pura ninguém. Também não te chega na ponta, ponta o de onde, qual é, que você faz ali. Nossa. Tem niggas que nem que te perguntou, vocês que conheceu. Chega até. Tem zonas que. Minha também que estava a certas zonas, era para monar, para momento está com os rapazes que até dá para. Bobo tem que saber. Tinha fronteiras. Yes. Yeah. Certo. Tem que saber onde que estava, para mo. Minha que tinha liberdade total na tua zona. Minha tinha zonas que não estava ainda ficava mal. Tem zonas que não entra tranquilo. Tem zonas que não leva alguém confiante. Eu costumo levar alguém e deixar ele e bem e falar, rapaz, tranquilo. Mas me tem outro ponto que é quando o liceu de espada na praia e tal, tags de cada escola ficam até expulsar. Então, às vezes eu estava com alguém de bairro, está sobre a Palmarejo, alguém de Vars, alguém de Tchara, está sobre a Palmarejo. Então, a mim cria numa escola onde tinha tag de tudo zona, você entende? Tag era uma marca, certo? Tag era uma coisa forte, você. E bate perde, mas. Então essa família, eles sempre gastando aqueles amigos positivos ou negativos, não era disso. Não, cadê nada? E, mas era uma questão. Me convivo com aquele tempo, você. E com o rapaz mais antigo, já numa perspectiva de mudança. Hoje em dia, não costuma ver alguns bairros, sim. Já costuma ver certos grupos nas zonas que encontram direito, rapaz, ou de. Que nem aqueles que levam para outros alguém e. Pá, putos que está falando por sorte para uma hora e minha alcunha na barra, a pessoa tem. Então, e. Putos sabe, me enconche a maneira que está ali, quem está dialoga com as, sabe dizer quem está falando, dizendo que está falando, e. Manca está confio. É que é para mim que te confia para mim que está na treino. Não está na treino, sim, que te confia para mim, não te percebe, não conversa, uma geração e outra, e rapaz, isso é tu usa droga.
a sério. Que esse puto, já, 12 anos, já é diferente. Então, nunca pude confiar. Me tinha rapaz que tinha uma menina tababa. Eu falei, que boidudo. Não, tababa, mas o rapaz tinha uma ligação. Era uma irmandade. O rapaz não tinha uma ligação. E diferente. Sei, hoje em dia, em que mundo está confiando? O que está fazendo? Mas não está percebendo, mas geração hoje, só foi sonho e futuro. Geração hoje é que tem nada para pegar nele. É aquele que não te chama na literatura de gangues híbrido. É que tem uma ideologia concreta. Uhum. É que tem um pertence a nada. Então, o que se? Você está numa situação mais complicada. Vamos lá, vamos lá. Desestrutura o grupo. Acho que tem estrutura, acho que recebe aquele começou em meninos conhecimento. Na rua. Acho que tem meninos na rua, mano. Meninos, quem que traz de rua foi grupo daí. Acho que entrar grupo. Que se for meio positivo ou negativo, aquilo que chama de integração perverso. Mas, a partir do momento que o desestrutura, nunca cria nada nesse lugar. Nada nunca cria nesse lugar. Você, em termos políticos, nada nunca cria nesse lugar. E você continua a lidar com a polícia, ou então você faz uma política, porque tem política pública, você faz medidas de política e pontual. Gosta de crime de aumenta, você põe a polícia na rua, você financia uns grupos, uns associações, mas você trabalha de baixo, porque você se preocupa com o perceber que está por detrás. Mano, a sensação é remediar algo. É que ele é remediar. Nunca tem nada que te previne. Por exemplo, se imaginar só um Black Star Flag, não tem cadeia para castiga, não tem um hospital para cura, não tem isso mais aquilo para resolver um problema que podia ser evitado desde o início, como é que tem uma estrutura de base, você entende? Não, rapaz, a boca pode fazer, a boca pode prevenir um curso se boca que se aconchega. Hoje em dia, em termos políticos, rapaz, você está falando de criminalidade que tem mais. Você fala de um tegue que existe. Yes. Mesmo bairro. Minga pode fazer o mesmo política para Eugênio Lima que para outra zona. Ou um castelo ou um fazenda. É totalmente diferente. Certo, fazenda é um lugar que tem tio criminalidade. Mas é um lugar de passagem que ninguém está fazendo roubo também, mas ninguém quer ir lá. Então, yeah. Político que tu fez para fazer, que moda, por exemplo, um Pantarago, que é uma zona de gueto, não estou usando expressões, é um gueto, é outro tipo. O Eugênio Lima que também mexe com outras coisas, mais grande. E, então, até fica complicado. Até fica complicado, então, uma boca toda, a pessoa que compreende o problema, o que você fica a fazer? Cara, está criando polícia. Que é o que não tem feito. O general está criando polícia, cada outro está criando política. Ah, ele batalha assim, plano na música, acho que é Chora para Dentro. Polícias em abundância, lógica de quantidade, este oprimido de negueta, esta forma monstros com qualidade. Man. Ok. Xandar flores para gajo, mega muito ser fã, mano. Que é a maior realidade que traz de ser boca. Man, na hora que eu pui tchau polícia num cão, por que você está acaba com o tanque? Você está fazendo vira mais perto? Não, o problema da polícia é um outro problema que acontece, né? Tchau infiltração. Para uma polícia. Você faz infiltração em que sentido? Não. De não, bandidos entre a polícia? Não, botei um monte de alguém. Repara uma coisa. Por que você vai para o seu tanque? Me dá aula ali seu, ando no curso. Na feira, FPS, 300 de aluno, um monte de aluno, rapaz, líder, era pirata. Aquela coisa não é que surge na feira, porque tudo coisa que o pirata representa, na 12 mesmo. E, a venda brincando a flor, um monte de aluno pirata. Ainda foi assim, na brincadeira, metade pirata, metade era polícia. Por isso é que é verdade o que você falou? Por isso é que encreflama cal que sair daqui do tempo. Polícia é uma profissão sustentável e polícia alguém que entra para emigra. Yes. Ao contrário disto. Yes. É pouco alguém que também para a vocação. Você entende? Pouco. E é maior a questão de enfermeira. Professor, polícia, enfermeira.
é que esse curso garantir que tem estabilidade. E que esse pouco que pode fazer carreira na Cabo Verde. Fazer carreira, você entende? Função pública é garantida. Aquele bomestre. Bomestre para as polícias, bomestre tudo o que é livre, setor. Então, pessoas que estavam para vocação, pessoas que estavam para fazer trampolim. Claro. Polícia está perto de entrar. Ali ele próprio homem, chefão de papel nele. E assim é por sós. O tem entra, o tem garantido o trabalho visto. Até que hoje eu ia fechar o curso. É diferente, mas era assim. Então, e agora passa lá a tomar visto na América, a polícia é fardar. Então, bobo começa da forma, polícia, tudo é por isso que está dos bes. É por isso que tem tanto concurso de polícia assim. Entra, tudo ali entra. Coisa me escandaliza, você coisa. Com arma, canto daquela porcaria ali na Vila Nova. Você canto daquele cena, né? Yeah, I got you. Com Alex. Que vem o diário do Nicarma, sei lá. E depois com o rapaz de baque que assalta essas casas. Que coisa boa. Eu não sabia, mas era assim. Brother, oi. Ainda mulher a escola que a polícia executa. Mas é mora na guerra tag. Mas mora com um tiro ali, sim, que saiu para ali. Execução, que ele é o joelho dele. Mas, aquele, naquele tempo, polícias. Brother, só para não noção. A minha era para o marejo. Recinto hoje um brother que era tag de alguma zona. De onde ele como PM, como que essa polícia militar. Yeah. E brr, de onde ele como polícia. Eu, esta virar PM, esta descontava na niga, se estava a tocar isso. Não era assim, man. Não. Ah, não, o monte alguém está com nota, que é verdade, e Gamboa Games. Yeah, Gamboa Games era tough. Gamboa Games fez aquilo que usou de explodir um nível. Que as competições que tinha na Gino também. E para o Gamboa Games, bom bagaio em relação a raps, e era lá platô também, lá naquele tempo que está ali, está no curso, que era lá na Moed, tinha festas de pop, rapaz, desceu, que tinha tudo. Tem um brother que estuda gajo italiano, antropólogo, Lorenzo Bordonato, e ele começa a estudar até ele. Um vez eu vou um bagaio e falei, porque ele é tipo PJ na chat. Eu falei, fui lá, 2005, acho eu, não sei, o quê. Deu barulho. Não, botinha de... Minha arma perdeu o que você quer falar. Você está falando de aquela parte de infiltração. Você falava de infiltração que inflou uma tinha tags que vira PM, tags que vira polícia. Já, mas é um perto. Tinha um linha assim. Um banho amigo Lorenzo. Mas tropa militar tem um papel importante também na tudo isso. Que ainda tinha para mostrar. Serviço militar, você está falando. Já lembro. Desculpa, não pode chegar. Sim. E Gamboa Games. Gamboa Games. Gamboa Games, pagando de zero. A mim querendo nem saber o que é. Não. Okay. Jogos na Gamboa. Era só aquela. Na finais de 90. Uh-huh. E Câmara Municipal de Natura, Felisberto Vieira. E ideia era genial. Só que aquela era uma consideração de situação de praia onde estava. Mas eu fui para o bom mar. Da Gamboa, tu foi com um pancada, eu sei. Então, Gamboa era o centro na Verão, que onde que tinha aquele jogo, que tudo coisa estava até na Gamboa. É tipo o festival de Gamboa, agora de disposto. Ok. Bebe, depois misturar com bebida, com tudo coisa. Então, tudo praia estava lá. E era pasta, ele estava preparado para guerra. Claro. Esse é o game. Então, Gamboa torna um lugar onde que grupos que tinham de maneira contratam. Ou que tá sei lá, em Vila Nova, ataca a rapaz lá, já não tem. Mas na Gamboa, ou tá contrato com o rapaz? Ainda não esperava. Tá acontecendo também no festival. Ou então ele sou. Mas ele sou canto democratizo da rapaz, que era hora por um lugar. Mas pronto. Cusé contis. Rapaz, fala, Gamboa, guerra teia para o meu Gamboa. Mídia que tem irado, mas pela que te lembro. Primeiro os guerra na Gamboa. É que era contra grupos tag. Que tinha tag. Tinha dois grupos rival. Um chamava Fuzileiro, que era o chamava Maré Azul, que era polícia. Maré Azul, é. Rapaz, tinha guerra sério. Tropa contra polícia. Foi mal. Tem que gambou. Não, aquele era lei. O Fuzileiro, ele 97, salvo ele. Naquela altura, quem safrou, 97, 98.
Game Boy Games ele aquele tempo. Era guerra. Então, questão de tag. Se manhã, colega, amigo, Lourenço, da Flor, ele é uma questão de hipermasculinidade. É transversal à classe. Uhum. Ok? É transversal à zona. Que tem zona ali, zona lá. Dread. Yo. Tag. Boss. Qualquer nome que ele usa. Coisa que está na sua base. Hipermasculinidade. Que alguém está falando de masculinidade tóxica. Muito fofo falar de hipermasculinidade. E, mas é uma coisa que vem de trás. Ele é uma coisa que vem de trás. É aquela coisa. Como o nono está falando tag. Olha para uma coisa. Não luta socializa a violência. Eu vou gostar ali. Cultura Santiago. Só cultura Santiago. Cultura rural ali com a verde. Manga Flamengo Santiago. Uhum. Vou botar para a escola. Vou dar um tapão. Vou ter que encher o irmão com o Zegue da Flor. Vou homem ou mulher com o Zegue da Flor. Dentro? Mãe com o Zegue da Flor. Vou onde que vou ter um bom tom de comida para quê? Vou ter na... Vou ter uma socialização de violência na cor verde. Isso. Você entende? Então... E... Vou ter uma sociedade que disse... Alguém está criticando os políticos, a falar parlamento, aquele parlamento, que lá. Mas parlamento é quem? É espelho de sociedade. Ele está público e tem câmara sobre ele, ele custa todo. Mas é nós. É que é nós que pôr, não. Não está pôr o lei, que é o então, questão de violência, eu tenho que dizer de uma forma mais generalizada. Na 2005, salvo eu, saiu um feito uma pesquisa depois na jornal. E a semana escreveu um artigo que era que existe tag de elite. História é uma que dá. Uma semana antes, Ana Song escreveu um... 2008, parceiro. Ana Song, bom, nasceu em 2008. Ana Song escreveu um artigo, uma reportagem sobre tag de elite. Para onde? Para um tag de elite. Para um grupo de amigos. Supostamente... faz um assalto na bomba de gasolina, que é uma coisa comum. De 10 de sempre. Uhum. É que acontece teu, mas acontece sempre. E o rapaz faz um assalto. O rapaz faz um assalto, o rapaz estava num prado. O rapaz faz um assalto, se li São Felipe. Acho que li São Felipe contigo. Acho que é aquele na cor ali. Tem pessoa que ele é na cor, mas caminho tarafã. Madrugada, o rapaz assalta. Chamar a polícia, canto bem, chega no jornal, jornal fala tag de elite para morte. Para morrer a paz, aparentemente é que a tag de gueto. Uhum. A paz está na cara, a paz tinha bebida, tinha um monte de coisa. A paz deve estar com um monte de coisa no organismo. História oficial. Coisa que bem descobriu. Era filho do juiz, caro, até ele se foi. Aqueles grupos com um monte de rapaz que não criam junto com os. Rapaz, Satabata era falar na casa, se espai, passa fim de semana, espara. Por que não toma tudo o gudinho? Espara para pôr bomba, rapaz, aproveita um caso, então. Toma o gajo de dinheiro, subi, era falar, marca tudo com isso depois. Que louco. Coisa que acontece. E, desculpa oficial, mas que tem tag de elite, mas era um grupo de meninos cabeça rijo. Ou seja, mas rapaz, esse flama não, mas rapaz, nem que falaram coisa que existia, porque para já é crime, porque podia, é que a sua bebida que existia, tinha outra coisa na tola. E não, mas gajo de. Era uma leitura também complicada, mas gajo de médio, mas gajo cabendo mesmo, com me expor gasolina, mesmo bem. Você? E. Mas era grupos. Sim. Me conhece alguém que engaça flam nome. Que não interessa, e que o que tinha problema, copo leite, lá de Platão, que tinha, o que dá problema, estava a buscar a paz e estava a levar. Simão Flores, rapaz prédio com o rapaz de Brasil. Yeah. O rapaz de bar em verde fazendo. Você, e. Mas aquele coisa ali tem na história. Quando eles dão Oscar tiro, não houve aquele discurso, né? E. Mas, cara, coisa já complica agora. Gosto de presidente de Câmara, será o tiro. Viram para si. Ainda acho que era o tiro. Canto que mataram. Não é história. Morgaram que crespantava poder político colonial. Você quer fazer? Eles apanhassem as badiucas, as armadas, até vinha a praia. Canto que mataram. Que envenenado. Eu vou contar a história. História importante. E é uma alguém que se fala. E
Então a minha resposta foi Willy Lynch. Willy Lynch é merda, mano. Não, é como aquele carta e Jorginho propagando na cabeça de rapaz. Rapaz, yeah. Willy Lynch era marca. Qual verde tinha Willy Lynch do século antes? Bro. Qual verde tinha... Não, hoje, para mim, que nós é assim. Willy Lynch, mas que é Willy Lynch, não? Conquista para vir. Ivo Cabral está falando coisa interessante que escreve no livro. Mó que bate uma 500 branco, submete 5 mil negros. Com medo? Não. Morte. Pataqueiro é mais antigo. Nome original de pataqueiro é escravo dentro. Não dá para orar em tua casa, não dá para tratar o direito. Não dá para Shiba. Lá na Senza. House. Revolta de Monte Agarro, licença. 1835. Ano mais sangrento na Covid, 1835. Ele lia que lá era Monte Agarro. Antes Monte Agarro, praia, que essa flor, massacre de praia, deportados. Que lê na guerra? 1835. Que era uma que está falado e deportaram, mas tu usa termo desterrados, que tu usa, desterrados. Uhum. Na altura que tinha guerra entre rainhas, que usa de na Portugal, aquele exército protetor de quem que perde, exilaram para cover, eles bem se tentaram agora estar. Está no livro, está na Barcelos. Eles dão um golpe de estado, eles matam alguém na várzea. Depois eles tomam um barco que chama Santa Catarina. Que é Santa Catarina? Eles esquecem Santa Luzia, o nome, sim. Eles vão e saquem, espilham, espilham na brava e subem e marcam. Nunca eles pegaram. Exército português. Acontece, acho que na março ou abril. Na agosto, fazer uma reunião ali na Montegar. Na Sanzar. Era um lugar que tinha batuco que estava diabo. E que Butacusa, rapaz, fez um reunião que o objetivo, e historiadores da Flâmia, a primeira tentativa de independência que haver a partir de Santiago. Matar tudo branco no país, matar tudo branco na terra. Montegar era fora, né? Pra era longe. Então, era um plano que tinha de matar tudo branco, que era negro que matasse branco. Para tomar poder, mas era uma guerra palaciana, os meninos mandaram, no fundo era uma guerra entre poder, no fundo é partido político do Guilherme Morgado, é o mesmo lógico de hoje. Okay. E como é que usa o que acontece? Como um escravo de dentro de um juiz do Baixiba. Rapaz ali, mataram, eles mataram. Rapaz ali, os negros. Aqueles rapazes que supostamente consideraram o líder, eles mataram. Você entende? E Iva Cabral está falando. Ano que Cabo Verde vira meu filho. Santiago, que você está falando dele. O rapaz está a confrontar poder político. O rapaz era corsário. O primeiro crime organizado na Cabo Verde era rapaz que, no fundo, que ele não chegou a filmar em estaca. Ele podia ser um barco dele. O rapaz está a fazer. No fundo, o rapaz está a fazer pirataria, contrabando de alguém. Yes! Aquilo que você fazia tráfico, era contrabando. Tráfico não, para tráfico era legal, né? Era contrabando que está chamando. E aquele gajo, aquele gajo, que é um elite, Marquês Pombal, chateia com ele. Rapaz, mandaram eles bem barco, bem panhão, se prenderam ele com seus rapazes, mandaram Portugal, eles cortaram o cabeça. E vou estar falando, ele que é covardiano, o que foi covardiano, você foi badiu. Ele só foi Santiago. Mas ele que vira meu filho. Para morrer, para morrer, antigamente o que você está a fazer era para pôr o respeito. Simples. Você fala da época feudal. Bota pão, bota corta a cabeça, bota pôr no respeito para tudo alguém hoje que você está a acontecer, respeito do respeito. Isso que é fazer. É o que máfia está fazendo na México. O que cartel está fazendo na México. Você entende? O que está a acontecer, você faz? Se você faz isso, qualquer homem imagina conosco que é ninguém. Não sei. Yeah. Então, e... Aquela história, não está a chamar malta, às vezes, que fala à toa, bota para buscar explicação na América, explicação ali que está.
De Willy Lynch, de visão, ele que fazia, na cidade velha. Que eu começo a pôr menino games dentro, a consumir as minhas coisas especial. Bora café, menino que ele tá. Porque ele foi bora café. Por exemplo, teve um desde aquela coisa de mestiço, que é raça melhorado, mulato, mi, que palavra mulato é tal. É uma palavra mau. Mau, má. 99% de Cabo Verdeano gosta daquela palavra, tá flamês e mulato, mas na verdade você sabe o peso negativo que isso tem. Mulato é filho de cavalo com o burro. Yeah, duas coisas que acabou de mistura. Você que sabe, mano. E tará mulato. E mula. Mulato é mula, vem de palavra mula. Mestiço. Mestiço é uma palavra mais politicamente correta. Yeah, mais fofo. E para uma mestiça que é branco preto, ó. Lê alguém fala, mas nós é crioulo, como nós é mistura branco preto. Não. Ei! Branco preto. Para já, nós é mistura de um monte preto. E aquele lá? Monte tipo preto. Monte preto. E depois, português é mistura de um monte povo, inclusive. Moros. E moros é que só árabes, para mim. E. Já tinha ligação para a primeira escravatura na África foi moros, foi um muçulmano no tempo de caravanas, né? Yes. E era aquele lá. Então, histórias é muito massa. Quer que escravatura ainda foi tráfico negreiro, é uma escravatura globalizada onde liga continente, numa lógica de massificar. Você massificar, uma coisa é muito atrás agora. E mesmo português é que é branco. Português é mistura de monte de coisa. A mim fazia tropa na Portugal, nós era de sul, tinha rapaz essa flor. Na Portugal essa flor, aquela questão de Porto com sul, norte com sul, sul, Porto com Lisboa. Essa flor, vocês são os mouros. Mouros, já. Nós somos mouros. Da corte. Nós somos da corte. Para é maltas. Para Portugal ganhar independência, para escapar de imposto. A paixão com a Espanha, eles revoltam, criam seus países lusitanos. Que é formado por um monte de povos diferentes. Isso. Por um monte de povos diferentes. E então Portugal, se eu vou fazer esse teste de DNA, terá mais palavras do que palavras lá. Brother, mas é só uma questão de ter um interesse, um gosto para pesquisa, para ler, para procura também. É mais fácil boja qualquer coisa de interação e distração e diversão. E a hora que o assunto é coisas intelectuais e tchobes histórico, sim, aqueles ali, no da capa fica perdido no tempo, que morre muita coisa nunca sabe, você entende? Nem sempre alguém tem chance de xinta com o Bo e outras pessoas para tocar naqueles coisas pequenotes. E coisas pequenotes, mas tem grande importância, por exemplo, um copo leite. Ele é um pedrinha, mas ele é pedrinha que está na topada, você entende? Ah, outra coisa ali é questão de buscar consciência. Bom, que tem nada sistematizado. Me pantiga ou coisas que ainda para pior, a gente lê um monte de coisa. A gente vira os anos aquela história que eu vejo para uma coisa que um homem falou. Um homem que não está falando bora café. E está com ele num almoço, um grupo. E então não só fala de violência. Um falou assim: é boa. Ele era Dredd, aquele geração Dredd, ainda lembra ele, claro. Uhum. Ela platou que abre porta, era só fumo da saída. Lembrar dele, claro. Mas ele era aquele que está falando gentil, digo, ele era escuro. E então é branco, dia branco, dia branco. Depois mesmo em casa com mulher branca de fogo, ele vira branco. Mas era de platô, de um... O facto de ser de platô e não de ponta, me lembro, de eu ter um privilégio. E ainda lembra Francine, eu falei, abre puto, vou cacer esse curso. Violência vem na cheia. Violência vem na cheia, monte. Um quintinho de freio. Agora, para um coisa. A boa praia. Na tempo chuva que cheia, vem que até faz estrago. É a boa memória que eu tenho de praia, que era uma praia tranquila. Porque é que os gentes começam a estar bem. Coisa estraga. Mas para mim, o povo tem que ter uma história para entender. Para mim, a elite vem para o platô. Para a praia, que a sua elite que vem para o platô, mas às vezes vem para a praia e que as guindes batem sul e montanha e o povo diz. Então, bota com nota civilizado, badiu e selvagem. Por isso que me falou a história de badiu. Ou aquele que anda a falar,
E lá só me sente em qualquer lugar, você falou, Badiou. Onde foi, Billy? Badiou é alguém de Santiago. Ou se foi alguém de praia, ele é que é Badiou. Ele está falando, Badiou é de fora. Sim. Bom, é por isso que foi, depende de perspectiva do livro Satoshi. Vamos sempre ter demarcação. Alguém na fora, o que o Flávio está falando, não. É que alguém de montanha. Esse aqui é o Stoflow. Esse aqui é o Stoflow. Sim, que é Badiou Perachara, que é campo nesse. Então, elite está morando fora. Yeah. Tudo alguém vem de fora. Tudo alguém do nível de fora. Então, praia que tinha alguém, tudo alguém vem de fora. Então, praia primeiro, primeiro alguém que vem de fora vem de onde? Vem de praia abaixo. Aquele que atrás. E aquele que atrás foi ali entre Nicanés, para morrer pirata que tem vinho, cura conta e está riba dele. Riba boa. Mas era mais alto. Então o rapaz entende, mas melhor com o catarás, vamos para a praia tem melhor posto. Depois, quando você era velho, a praia tem melhor condição, você era velho, tem licença, a praia ganha poder, fica com o poder de hoje. Mas a capital já circula no Monticó. A bomba estava para ser uma na Boa Vista. Morgaro, Rune, manda a carta para aí. Sem eu crer, para a capital na norte e põe. Agora, eu mando a barco com comida de Portugal, para o meu nono, que se alimenta. Teve tempo que capital... O Comira era o único. O Comira era fogo de Santiago. Capitão, já teve um momento que passa para São Vicente, que um São Vicente, curto espaço de tempo. São Vicente criaram como capital. Uhum. São Vicente pôr o capital por decreto. Certo. Mas capega. Claro que não. É bom um gol desértico. Capega para modo de sonho era questão de inglês. E para ser azar. Porto de Canárias, com o Dakar abre, francês investe na Dakar, usa desvia para lá, não perde. Ficava dura de perder a oportunidade. Então, e São Vicente ouvi de cair. E agora, São Vicente teve esse momento curto, 7 anos talvez. Né? Mas se um antropólogo inglês, Max Ruben, da Flã, a maior coisa que te representa São Vicente. É aquela música de é aquele morna que te fala São Vicente de azar. E São Vicente era um vez, é que era um vez. São Vicente nunca foi. Eu nunca fui. Eu tive um momento e português prefere investir na praia. Yeah. Você. E São Vicente, é esse que gosta de português, é que mora é nossa. Não tem uma relação complicada com o português. Santiaguense. Aí já está a chamada superior a português com essas mentalidades british. Rapaz, não sente um lugar que rapaz está para o meu, alguém desgranta para o meu, etilita, joga croqueta, toma chá das 5. Acho que não dá condição São Vicente para o meu. Cultura british, rapaz está a jogar golfe. Rapaz é britânico. Rapaz está a jogar golfe, na pedra, mas rapaz está a jogar golfe. Você está aí. Mas é uma coisa curta, você está aí. Só que São Vicente é que a morada. Me, por exemplo, botava morada, botei aquele grupinho saudosista, botava fralho de outra coisa. Madeira. Botava fralho de outra coisa. E o que faz São Vicente? Não é São Vicente, não. É um elitinho saudosista lá na morada. Estrutura, estrutura de lugar, casas, formatos de casas. Você fala, tudo tem um ar europeu? Europeu, fogo. Oi, Billy. Rapaz. Oi, Billy. O seu único tema São Vicente, filho fogo? Se não, mano, só fala na mais. Na arquitetura. Arquitetura. Qual que tem mais, mais e sobraram na Coveira é São Felipe. Yes. Depois é Mineiro. Sim. Quem que leva a sobrar? Sobraram cultura e cozer. Sobraram cultura e poligâmico. De alguém que tinha... Monte mulher. Brother, lá no fogo, eu. Institucionalizado. Três mulheres sentaram-se. A mim, se lá. Chega a dona, solta a conta parte, meio-dia. É, três mulheres, cheio. E naquele caso, que se tem varanda quadrada toda a volta, brother. Fogo. Mas é só fogo que teve aquele coisa lá fingar. Não, tudo cão. Fogo perdura, mas é nosso conceito de família é poligâmico. Certo, era para falar de facto. Certo, né? Só que fogo faz casas para
tipo, não era vários quartos. Não, era a estrutura de casa colonial. Aquele que está aqui no Brasil. Uhum. O Brasil sobre a... Claro, outra dimensão é maior, que é a casa grande. Então, eu mesmo estou. Ele é um lógica colonial. É uma arquitetura portuguesa. Só que, e boa botinha com o Zé, botinha boa mulher, que botem vídeo com ele, e boa tem que outro filho com o Tatão, que boa mulher que te cria. E depois, botinha que as alguém no fundo na fogo, ele era mais claro, antigamente, claro, se fala antigamente, hoje a mental existe, mas antigamente, que depois botinha. É uma mentalidade rara, José. Eu tinha outros mulheres, com os filhos, tem que ter mulher oficial. Yeah. Então, sobrado para representar aquele lá, é que para sobrar aquele lá, é para me trazer para aquele lá. Mas era uma representação de que os meninos que ia criar, que era filho legítimo, legítimo, tudo misturado. Tá? Okay, okay. E era aquela lógica que eu tinha. E fogo para reproduzir bem, mas tio. Te reproduziba ou te reproduzi? Tinha, tinha. Okay. Mas hoje não naquele mesmo formato. Mas esta, e existe algo histórico, escrito, palpável, que te fala de incesto também? Lá, que te comprova, mas lá tinha isso? A vontade? Nunca nem diretamente, mas não te acredito, mas sim. Isto é, e tensa. Não, tem se bule, se bule, se bule, não, não, se bule. Cos'è que representa a letrura cabo-verdiana pré-claridoso? Né? E no tempo de rapaz, que eles, coisa que me lê na escola, alguns, chuva brava, tudo que as coisas de fogo bravo. Era cos'è, era aquele que te chama de etnologia. Uhum. Era ficção, mas aquele que bote, só nome que te trocar. E então, realidade era aquela. E botou dias naquelas coisas, está tudo escrito. Só que esta torna-lhe ficção. Mas era uma representação real da sociedade foguense. Com bravo. Como é que os livros, basicamente, que as malta era tudo de lá. Yeah. E botem alguns livros históricos que te tratam de que as coisas assim. Botem, por exemplo, sim, botem de a própria teses. E sobre a questão de família cabriana que te falou de que as coisas lá, te mostrou. Botem uma tese de menina, Andréia Lobo. Que te falou claro e te mostrou. Botem, por exemplo, e Adilson, eu esqueci o segundo nome, e que é um sociólogo na UNICEF que tem um tese mestrado que influência, e nunca se lembra título, mas qualquer coisa que te mostrou influência da Igreja Católica na reprodução de dominação masculina. Que te mostrou que as lógicas ali. O próprio último livro de António Correia Silva tem um capítulo que te mostrou que as coisas ali. Yes. Bota pode depois dar se que os livros tem caminhação online, links ou lugares não, que não, pode ser vendido que os livros? Não, o livro tudo está vendido, aquele último livro de António Correia Silva ali, ele está vendível. E aquele livro, aquele que se falou tese de Mosley, ainda se gosta de faltar esse nome. Aí ele está online, me embaixou online. Vale. Eu não sei lá de Porto, esse tese mestrado. Só tem coisas que já são escritas. Andréia Lobo é um livro. É um livro sobre. Que está falando a família cabo-verdiana 12. É poligâmico e transnacional. Última pergunta, para morrer, já era um aviso. Assim, mas Lobo é de que ilha? Complicado. É uma sua pergunta em apelido de que ilha? Lima. E onde? Bom, Lima sempre é meio de plantação de limão. Complicado. Lobo. Nunca sei, nunca penso nisso. Deve ser sal. Nunca sei se é sal. Sal ou fogo? Não, é tudo a mesma coisa. É a mesma história. Lima, Lobo, tudo que os nomes é igual. É nome que tem no Montijo. Yeah. Michael, desculpam, vamos ter que cortar. Michael, Red Lima. Obrigado. Ele é Vermelho Lima. Só para aquele botão. Obrigado mesmo. Foi top. Não te conto com o para o próximo. Para um outro vez. Para morre. 2h30 que é suficiente. Catiga. É, Rony, conclui lá. E pessoal, não esqueça de subscrever no canal. Que vocês se esperem. Sim, mas já não é. Agradeço pessoal mais uma vez também. Pessoal. Man, e falta muita coisa para ver mais. Já. Podia abordar mais assuntos ainda. Até fica para a próxima vez. Não te aguarda também. Não está tranquilo tudo hoje não. Bom, aquele Real para Real podcast, uma conversa positivo e produtivo. Nos adjunto.